Tica, minha amiga. É o Tica, minha amiga. Tamo no ar? Tamo no ar, rapaziada. Lá. Obrigado, um... você que já está aí com a gente. Exatamente. Seja muito bem-vindo. Meio-dia. Meio-dia e 11. Meio-dia e 11. É horário de Brasólia. Estamos ao vivo todas as terças, quartas e quintas. Sempre. Durante o verão, né, Boleta? É, que a chuva tava lascando. Abril a gente, a gente vai decidir. Se a gente volta pras duas, fica meio-dia. Perfeito. Você tá gostando do quê? Bola? Fala a verdade. Ah, cara. Difícil de dizer, cara. Eu, eu, eu gosto da meio-dia. Eu também. Né? Eu gosto. Eu também. Eu acho um horário bom. É bom que já livra, Não né? Não sei se eu trabalhei 20, 30 anos é. da minha vida meio-dia, então. É, a gente É, é costume, costume. Né? pode é verdade, ser, pode ser. É verdade. Ser. Mas vamos, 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 nós vamos pensar, rapaziada. Olha aí, boleta, episódio 9 8. estamos chegando. Episódio 9 e 8. Estamos chegando. Esse, esse episódio acho que é o mais chique que nós tivemos. Chique e aleatório e também. aleatório também, mas também. chique. Extremamente aleatório. Chiquitíssimo no último grau. É verdade. Então já, já solicito a você um like. Já dá uma curtida se você achar Isso, que vale. assine o canal. Assine, é, não se, consegue... inscreva, se inscreva, porra. Se inscreva. fala assine. Eu sou bola, um Se inscreva no canal. Inscreva-se no canal, por Vai lá para bater um milhão e ter Charles Henrique Pédea com o sobre Sobrinho. Boa, boa. vai é maravilhoso. sininho. Nossa. E o Charles já está que... já. Meu. É, vai ser. O Charles tá... tá Fica é. bravo. A gente ativa o sininho, dê a sua inscrição. Isso. tá certo? Compartilhe Perfeito. esse episódio, porque com certeza... O, o, o Eros está fazendo sucesso lá, o episódio Mota do Eros. também, né, meu? O cara manda o um tiro da temática Débora, o, de, o dedo de Rottweiler. O dedo mano. de cocô de Rottweiler, meu. E é o seguinte. Não dá, né, cara? Compartilhe, porque esse episódio precisa andar. E se você curtir, e esse episódio, Sim. obviamente, o algoritmo do YouTube vai compreender melhor. E se a pessoa der o dislike, por um exemplo, Boletão. Pois não. pessoa tá agora lá dando uma martelada, fazendo um portão, assim, sabe? tá, uma, tá, melhor, tá, tá madeira comprando, Tá, tá um fazendo um, é isso. uma alvenaria. Se a pessoa der o um, dislike. Isso. Fazendo uma marcenaria, dando dislike, tá martelando e vai dar aquela errada. <laughs> tá ligado? Quando você acha que você é o bonzão, que você, a unha já voa longe. Isso se o martelo não escapar, não der na cara do filho que tá do lado. Aí pode vazar o olho. Vaza o olho, o menino já fica um zarolho bonito. Assim. Não, é quando vai tirar o prego aqui, assim, ó. Isso, sabe isso, é que você vai puxar o piscapa, Aí O prego já aquela vai. Parte, aquela parte <laughs> que parece a unha de um cara, um dente de castor, sabe? já dá na cara do moleque. Então não dá dislike. Não deu dislike. Não dê. Não dê. Não dê. Você pode perder a unha e cegar teu e filho. E fica só assim, ó. E aí mesmo, Brasil é. o quê? Tetra? É, o dedo apodrece daquela gangrena isso, é e cai o seu dedo. Então e você não fica faça uma pessoa isso. assim, ó. Seu tá? filho da mãe, é melhor tá bom. não. Não deu dislike. Por favor, tá? Obrigado. Viu? Fechado. Boa, e... carinha. E também tem um superchat, né? Superchat. Você quer mandar um recado pra gente, pro nosso convidado? Quer que a gente fale alguma coisa? Pra um amigo seu para sua esposa para sua namorada quer terminar um relacionamento <laughs> quer começar um relacionamento carta de amor. fazemos tudo carta de amor carta de amor. hoje você... fazemos tudo quer que a gente xingue alguém xingamos também quer anunciar a sua empresa a sua firma que anunciamos certo só mandar um super chat para nós né é isso é. aí fica à vontade Ouse, crie Temos... gente você tem a oportunidade de invadir tem Esse episódio. Programa, Olha que programa. bacana, é um presente para a vida inteira. Você ah, tá já, lá registrado. Já agradecer os parceiros de hoje, PokerStars.net e a ProSoja Mato Grosso. Exatamente Daqui a pouco vocês vão saber tudo bacanilda da PokerStars. vai sentir o Neymar Júnior no chique. Eu adoro. E a ProSoja Mato Grosso. Exatamente. E hoje, boleta. Pois não. Temos uma convidada ah. de garbo e elegância. É o é, um nível é aqui. Aqui a mulher aqui, ó, ah. é outro nível, cara. É outro nível. É outro padrão de qualidade. É um padrão ah. muito superior. É, é, um, é, é high level, né? É outro, é, é, high level, é outro high level. É outro, high level. Outro é Nível padrão. alto, padrão vamos sarrafo lá em cima. Vamos conversar, vamos dar risada, vamos saber de muita coisa dela. É. é ela, ela é foda. E um EP aleatório porque ele está aí também. Ele que é fã dela, né? Ele que é muito fazia, fã. Fazia, cara, acho que muitos e muitos anos que eu não ouvia. Paulinho, Paulinho, Paulinho de Tainhan. Mais conhecido como Paulinho Rola. <laughs> eu preciso. Vai Você vai aqui. se apaixonar. Ele é muito seu é, fã. É, ele, é ele é vendedor Paulinho de cabelo. Ele é. é Paulinho Rola. Ele é educadíssimo. Ele tá ali, ó. Fala Hello, aí. Eu... Paulinho. Fala lá, teu pre... Hello. Ah? I love you. Oh, é, é chique demais. Aí, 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 Paulinho já... Calma, calma. <laughs> Deixa. Já já ele vai sentar aqui, ó. <laughs> E a Jair vai sentar aqui. Maravilhoso. maravilhoso, maravilhoso. Mas vamos da convidada. Maravilhoso. Por favor, Essa Carica. pessoa incrível Val Maori. Val Machiori, chique no último. Que ficou conhecido como uma mulher rica. Pois é. Milionária. Rica é Pro, pouco, né, Bola? O programa Mulheres Ricas deu o que falar, que né? Coisa, né? Mas cara? Mas primeiro, parabéns pelo programa. Obrigado, viu? Eu mulher. Eu tava ansiosa de estar aqui. Pô, obrigada. A gente, é muito a gente também estava ansioso que você viesse. Nós gravamos juntos lá no Rodrigo. O Rodrigo eu falei, a Bora, última quero vez. Ir é. Verdade, eu, verdade. As pessoas estão precisando dar risada, sorrir, porque o mundo tá muito chato. Pior tá que você tá falou muito mesmo, difícil. é verdade. Acho que você me encontrou a o <laughs> no podcast. Eu que falei, foi Falou mesmo, é. verdade. Vamos arrasar aqui hoje. Aqui, o nosso lema, Val, é ser uma pessoa rica. É. Só é. dá risada. Mas é bom ser rico, né? Aí eu é não bom? sei. Porque é é a gente não sabe. Não, é. Eu já fui pobrinha. É ruim ser pobrinha. Você já foi cê, pobrinha? Você é da onde, Val? Nossa, eu sou do interior do Paraná. Um, um sítio chamado Caixa São Pedro. Meu pai. Caixa São Pedro. De onde é. fica isso? Apucarana? É é, Terra Pucarana. do Boné. É, a capital do Boné. Capital do Boné. É. Apucarana, né, um... Bola? Você é de lado, boa, céu, né? céu lá perto de Apucarana, sou, então? Sou. Nasci ali a 30 quilômetros de Apucarana, praticamente. Como chama? Caixa? Caixa São Pedro. É um Caraca, sítio? Caraca, é? O Zé Rico nasceu lá do milionário Zé Rico, é, é mesmo. É rico então, celular. pô, você vê que os negros fudiram você nasceram vê? lá, hein? É, Zé Caralho. Eu sou é. do interiorzinho mesmo. Hein? Não tinha nem ah, Terra. asfalto. <risos> Terra <risos> é a única coisa que tinha. Terra. Não tinha nem asfalto, Val. Nada. Nem você, água em casa. Você ela era aquela criança que ficava com o um pezinho de barro. Sim. Não Toda... tinha energia. Ela tomava água do... Não tinha energia. Nada. nada. Nem energia elétrica. Nem gente. energia elétrica, Val. Caraca, Val. É. é mesmo. Naquela época, ter energia, tinha que puxar o poste, pagar e era caríssimo. Então a gente foi ter energia, eu já tinha uns 10 anos de idade. E você fazia o que? Você trampava na roça com a tua família? O que você fazia? Eu meu pai na roça, levava. A, eu falo que eu, eu levava o almoço, estudava, limpava a casa, cara, que legal, ajudava a carpi, catava agudão. É mesmo? <laughs> café, meu pai tinha passado de café, milho, ajudava na roça e na casa ainda. Isso aqui é prosperar, Cara, que né, louco, bola? Porra, velho. puta é. que pariu. Você imaginar não que... Não tinha que a... TV, você tem noção? Hoje, né? hoje a TV tá no seu celular, né? No Naquela celular. época não tinha nem telefone, não tinha energia, não tinha nada. Cara, energia deve ser bravo, velho. Deve ah, ser bravo. Água quente. À noite você acende ah, a Água galinha. quente você ferve, lá na, na não, roça você ferve. Não, o problema é ferve. aquele calor... Era fogão a lenha. Eu ah. nunca vou esquecer a primeira vez que eu tomei água gelada, tipo, na nossa geladeira. Que era aquele calor, e você chegava com aquela água gelada, cara, era muito Delícia, bom. Delícia, né? Hoje as pessoas não dão calor, né? Tá tudo tão fácil hoje em dia, né? Tipo, não é por isso que as pessoas estão é, brigando por nada. Por nada. Era muito bom é. ter energia, poder esquentar lá, tomar água quente, tomar um banho quente. É, <laughs> é. tomar banho quente. As pessoas. É, O mundo tem muita comida, muita, muito, muito conforto hoje, é né? O mundo tá muito confortável, é verdade, né? É eu fosse do básico, a gente não dá valor Hoje, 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 se coisas. você tem um cartão, pinga 500, conta, na conta, pô. Não, mas joga a parada cara. entra dinheiro, pô. Hoje é, é muita né? facilidade em tudo. Não, hoje tudo. entra 500 você grava reais. Você aí, o cara tá achando que é então, dinheiro. Então, se entra de 500 reais. Você não por anda nada, mais com carteira, você não anda mais com nada, nada. Não, no bolso. Ó, telefone. Se pinga 500 reais. Telefone. Se pinga 500 reais. É prova de que 500 reais é zero hoje, entende? É verdade. <laughs> começa é. de 500 reais, é. porque todo mundo começa o jogo com 500. Não, é não, a economia é um jogo, né? É um jogo. E é aí, aí, Val? Ah, então Val. você veio do Paraná e como é que você? Como é que foi ah, a sua trajetória? História... Você queria ser pequena? Louco, como? Como cara. que até teu... A minha história foi muito, eu. eu na verdade eu não sabia nem o que eu queria ser né eu queria realmente sair daquela empresa que era difícil né a gente você passava... queria sair dali eu de olhava, qualquer jeito eu olhava para cima e via os aviões falando dia vou andar de avião aí minha história começou tipo na necessidade mesmo eu falei ah, eu queria comprar um sapato que eu tinha um sapato só para ir para escola eu ia descalça para não sujar levava na mão Aí eu, né, o sapatinho já estava feio, rasgado. Falei, pai, eu preciso de dinheiro. Eu tava, não tenho, não sei o quê. Começou a história. Eu comecei a chorar. Eu falei, cara, chorar não vai resolver, não vai pagar minha, meu, meu sapato. Meu sapatinho, é verdade. Aí eu cheguei na professora, eu na escola pública. Eu falei, que, como é que eu faço? O que, que eu posso fazer para ganhar dinheiro? Porque eu trabalho com meu pai, mas ele não me dá. Eu também não tenho, enfim. Eu comecei, ela me explicou que era vender Avon naquela época, aquelas revistinhas. <risos> Olha <risos> que legal, cara. É. Aí eu peguei a revista. Que legal, Falei, eu vou meu. ganhar dinheiro com isso? Primeiro mês eu levei calote, viu, Bó? É mesmo? Eu Os caras compram os perfuminhos, tu não me pagaram. Que filha da puta, bicho. Mas eu não desisti. Cambada de lazarento. Não me pagar, Sabe o que eu fiz? Falei, ô pai, comecei a perguntar, que dia que eles recebem? Porque ela é duas vezes, recebe tipo de cada quinzenal. Uhum. Ah, então é dinheiro, não tinha conta em banco. Então os Baia uhum. Fria recebiam dinheiro. Aí eu ia no dia, pegava o dinheiro, foi falei, ah, eu gosto de me dar o dinheiro primeiro, que depois você, eu faço você, pedido. Porque eu sei que você tem. Aí, exato. Falei, não, eu só posso fazer o pedido com dinheiro antecipado. Aí você aí mudou. Aí começou a minha história de ser empresária aí. Primeiro foi o calote. O avon, cara. vende avon. de porta em porta. Cara, que louco, dinheiro. Comprei Val. sapato, comprei vestido, comprava meus livros, que meu pai às vezes não tinha. E você sempre foi ambiciosa? Nossa, Val, sempre. sempre. Na verdade, eu sempre gostei de me cuidar, né? Eu Sim. queria um vestidinho. Eu, eu dava aula de catequese, né? Às quartas e domingos na escola, então eu queria estar vestidinha, né? Eu queria estar arrumada. Uma, uma mulher que, quer, que se cuida e tem a sua vaidade. E eu não Hã? queria, tipo, casar. Naquela época, meu pai quis. Isso você não tinha vontade. Não, meu pai, tipo, família de italianos, né? Já queria uhum. emendar o sítio e me casar com o moleque, espinhento. <laughs> eu falei, eu não caso esse moleque nem. <laughs> aí eu fugi de casa. Você sabe. Eu sabe por fugi... que os caras fazem isso, o pai né? queria queria emendar o sítio. Queria, é verdade. É, ele quer juntar as terras, né? É isso aí. Pra aumentar o É, é isso é é normal. Cara, é né? tá, é, eu com 14 anos, eu fugi de casa, peguei um. É é e mesmo. Fugi, fugi, eu fui para lá na casa do meu tio, lá em Cascavel. Falei, meu pai quer me casar, eu não vou casar, pode me matar, mas eu... meu pai. Ele me dizer, pode me deserdar também, não um vou Um moleque precisar. devia ser feio pra boneco. Espinhento. <laughs> não. Então, a história é engraçada. Né? Meus pais se separaram, minha mãe foi embora, e acabou ficando mais difícil as coisas pra nós. Mas você, você tava com o teu tio com ou não? Não, eu voltei pra casa. Você voltou pra casa? Voltei, porque é só dois meses, pai. Uhum. foi me buscar. Não vai se casar, não. Essa tata não tem jeito. A tata não vai casar. Uhum. Eu não vou emendar sítio assim porcaria nenhuma. Eu quero a minha vida. O cara queria emendar o sítio. É, eu queria é ter terra o maior, é né? Isso. É, sabe, é, interior, de é, tem é, né? idade média aí. É já devia ser bonita, jovem. Sim, sim, Ele falou: era. minha filha é bonita. É. Eu já aí. empurro pro espinhento? O um vizinho aqui já velho. junta a terra. Esse puto espinhento claro. horroroso, eu empurro ela, pô, a minha a é terra lógico. Porque, porque a igreja, a igreja dizem que a frase até a morte os separe, vem daí, né? Por... De, juntar coisas, de juntar as coisas É porque A e B estavam se juntando. A igreja era contra o casamento. É, porque tinha que ter os dotes, né? Tinha não, que porque ter a o... terra maior era da igreja, o poder. É, aí é. A e B estavam se casando. A igreja falou: pô, eu vou ter que interceder aí, porque não tá tendo jeito. Então falou o seguinte: vocês podem se juntar, mas até que a morte os separe. Uhum. Para não dividir. Não, para ter A e B. Aí Tem começou C. a ter A e B juntando com C, porque separava do B e juntava com C. Então a terra ia ficar maior. Uhum. Portanto que o mundo tá aí com muito claro. mais terra do que a igreja. Não, e aí, olha, por, a por isso que do... eles criam essa frase. Mas a época do sítio é triste, gente. E é bom, enfim, aí começou <laughs> a minha história. Eu fui vender máquina, de escrever. É, eu até fiz uma matéria bonita. Você vendeu máquina... Olivetti? é, da é o Aquela é. época, é mesmo, uhum. é, a gente fazia limpeza, lubrificação, trocava. E... Aí você montou uma empresa de Mas, mas isso, não, isso eu... também de porta em porta, não? Não, vale. é, é, praticamente é de escritório em escritório. Escritório em né? escritório. Aí a gente, tipo, eu era relações vender, públicas dessa empresa, Neomac. Ah. Aí eu falei, nossa, mas até eu pegar tanto oh, Porque, prefeito, assim, cidade pequena que manda é a prefeitura, os órgãos públicos, né? Certo. Eu falei, eu preciso prestar serviço para a essa... prefeitura. Pra essa turma, Só que lá é uma. Máfia, né? A maior chamava Somac. Era, lá. não? né? É, até é. hoje é. Aí, cara, foi muito engraçado. Eu tomei 18 cafés, escuta a história. 18. Eu cheguei lá na Puta prefeitura. Que parece parece Oscar com o bombom, velho. Aí cheguei na prefeitura, porque era na época, era, acho que era o José Escarpelino, prefeito, lembra como fosse hoje. Aí eu cheguei e falei, eu quero falar com o prefeito, a minha nem me deu bola. A mulher tem uma fila de gente assim, falei: ah, é, eu furei a filha, falei: vou lá pro café, que lá eu vou encontrar alguém que possa me ajudar. Pô, meu, você já era. Meu... Você já era ah, pô malandra, já era determinada. Pô, vou pro café exatamente. É, Tudo fiquei... para não ficar com os pinhentos. É, para não, vou... não ficar com o maldito dos pinhentos lazarento. Aí eu tive a sorte que meu pai já era um, tinha um sítio dele, a gente fazia campanha na época, a Caixa São Pedro a zona rural, né? Meu pai ajudava, na época, ajudou na campanha do prefeito e tal. Falei, vou ter que encontrar alguém aqui. Eu sempre fui destemida. Uhum. Não, eu já tinha. Não eu tomei 18 cafés, não entrava ninguém. Até entrou um vereador <laughs> e eu sempre fui alta, né, falante. Ele falou assim: ah, você não é da Caixa de São Pedro? Eu falei, sou eu mesma. É nós, é nós. sou nóis. A filha do seu dito, mas o que, que você está fazendo aqui? O vereador Laércio. Eu falei, olha, eu trabalho nessa empresa, a empresa é pequena, e a gente precisa prestar serviço à prefeitura. Você pode me ajudar? Bom, tomei mais dois cafés. Não, <laughs> nunca tomei tanto café, não café não na deu, vida. Não deu diarreia em você, Val? Não, cara, eu vou me 18 tudo. cafés? Aí eu cheguei ele conseguiu marcar com esse prefeito. Prefeito super rápido e grosso também. O que você que quer? Bem assim. Falei, olha, eu trabalho nessa MacBib. Né? falou assim: olha, assinou atrás. Falou, vai lá e procura o setor tal, Terezinha. E me deu o cartão dele assinado. Eu, como, pra mim não estava suficiente fazer o serviço mais, né? Eu já tava, queria mais. eu cheguei lá com a cara de pau falei: quem é a Terezinha? Parece que eu era a dona do mundo, uhum. né? Aí sou eu, uma mulher baixinha, senhorinha. Falei: a partir de hoje o prefeito falou pra vocês passarem o serviço todos pra Neumac. Olhou pra minha cara assim fez Você pode confirmar com ele? Acabei de sair de lá. <laughs> Aí ela: Caralho, Mas a gente meu... tem contrato. Falei: A partir de hoje é com a Neumark. Quais, pode, os, quais os que a senhora precisa? Aí eu fui para a Senac, não sei o quê. <laughs> Foi bem assim. Sério, deu que truque. Filha né? da mãe, Já deu velho. truque. Não, eu já Ué. falei, tipo, não, é com inteligente, propriedade, É inteligente, óbvio. é inteligente. Resumo da ópera, querido. Aí a Somar, que era a empresa conta, queria me contratar. Eu falei, não, eu cheguei na, na a maior minha, zona. A maior zona. Aí é. eu cheguei na minha, que eu era funcionária, eu falei: olha, eu quero 30% da empresa. Como assim? Falei, ah, não, eu não sou mais empregada de vocês. Eu consegui a maior empresa que a prefeitura. Vocês vão, claro. vocês vão, vocês vão ganhar tanto. Ou eu Caralho, vou, vou para Somar, que vocês decidem. Bom, resumindo, o cara quis me dar 10. Falei, não, então 20. Aí eu fiquei com 20% da empresa. Aí, ó. Em seis meses já tava com carros zero. Já. Caralho, que legal, meu. Aí, Viu? É, a vida... Vendendo um máquina de escrever. É de escrever. É, tipo assim, de empresa pequena já ficou uma das maiores. Aí eu peguei, comecei a pegar outras prefeituras. Eu, eu, eu veio o caminho da região ali, da região cidade topo. do lado. Aí veio jogos abertos do Paraná, já comecei a me infiltrar, entendeu? Aí eu já comecei Caralho, a pegar outras uau. prefeituras. E você tinha quantos anos, mulher? É, para 17. Nem é. fudendo, novinho. Assim? É. É o que eu falo, né, velho? Caralho, Cara, eu tinha uma moto, bicho. eu virei de moto, eu tinha uma moto, uma DT 180. Eu tive uma. Branca e <laughs> azul. E eu era multada e tinha um... Que você tinha... saia, você descia, descia fedendo um não, tinha... não, eu... não, eu não tinha carteira, né? Eu tinha 16 cento... andava Ah, É verdade, cara. Você um... de moto. Ca... tinha um guarda lá, acho que tem que lembrar de mim até hoje, na pracinha de época, né? Ele me prendia a minha moto toda semana, toda semana. Eu já tinha ganhado vários concursos na cidade, aparecia no jornal, direto. Falei, cara, concurso? Um concurso de beleza. É de misas, ah, coisas, Fui mesa né? misa de... pro Carana, fiquei Sim. em segundo lugar no Miss Paraná, enfim, concurso. Falei, não, eu tenho que ir lá nesse batalhão, porque eu preciso da moto para trabalhar. Sim. Esse... Acho que esse cara deve ser gay. Eu tinha raiva é. de mim. Não, porque os gays me amam, mas eles tinham raiva de mim, gente. eu era gay frustrado, não sei. Hello. Ele parava, eu toda mano eu fui lá pro batalhão, peguei minha revista. que você não tinha Mas por carta? que que você, você não tinha carta? Eu tinha 16 anos. 16 anos pra tirar a carta, Exato. que jeito. É. E eu precisava trabalhar, eu precisava <laughs> dar moto. <laughs> Deixa eu te contar a história. Vai a louca, prenderam a minha moto, carioca, vai a louca lá pro batalhão. Falei, se eu for presa que eu tô ferrada. Não vou nada. Peguei minha revista, tava até tremendo, aquele cheio de policiais, cheio de soldados. Falei, eu quero falar com o coronel. Eu era cara Nossa de pau mesmo. Senhora. Aí demorou uma hora lá, o coronel me atendeu. falei: Coronel, o que, que você quer? Eu falei: Vem trazer minha revista, né? Sou Miss, pa Miss Paraná, trabalho nenhuma. Tudo bem, o que, que a senhorita quer? falei: Vou ser bem sincera. Tem um guarda aí que prende a minha moto? Eu preciso trabalhar, Toda eu não sou semana. filha de papai, eu preciso trabalhar, eu cuido dos meus irmãos, minha mãe foi embora, eu preciso pagar o aluguel e eu preciso da minha moto. Ele olhou minha cara. Você tá falando a verdade? fritou tô. Olha, eu vou liberar a sua moto. Ninguém mais vai... vai, vai, vai. Eu acho que ele vai me tá falando a verdade, moto. sabe? Uhum. Só que tem uma coisa. Se eu pegar você algum dia dando um cavalinho de pau ou correndo... Fazendo Eu mesmo vou prender você. você... <laughs> Nunca mais a moto foi presa. Viu? Aí é. você, ó... Aí, você ia para as cidades do lado de moto? Do de moto. Pode ter você chegar fedendo 70, óleo, hein? É, Cara, chegava, DT 180, tempo, dois, é, aquela fumacinha assim, branca. É, é, você mistura é. óleo. Mistura é. óleo na gasolina. É. Eu, é. que eu fui uma vez para São João do Ivaí, nossa senhora, uma chuva. Já sofri. Nossa, eu já <laughs> sofri de moto. Viu? Caralho, você, o oval, já oval. Oval. Já oval. E cedo de moto até hoje ou não? Ou já parou? Depois eu parei, eu tive uma perda, uma menina. Infelizmente uma irmã, que eu ensinei ela a andar de moto, aí ela, ela faleceu, um acidente, isso. aí eu prometi nunca mais andar de moto. Entendi, é nunca bom mais. que você me animou pra eu voltar. <laughs> Puta animada. <laughs> pra eu voltar. Ai, sou Pura. sincera. Puta Cuidado. animada, que eu tô <laughs> animação. Melhor você vender essa moto Mas aí, cara. Mas isso, isso aconteceu comigo em Los Angeles. É. Juro por Deus, cara. Eu trabalho. aluguei eu fui pra Los Angeles, aluguei uma Harley agora de moto pra cacete, e andando sim. de moto pra cima e pra baixo. Não quero falar Aí parei a moto, não sei quem foi na, numa loja, eu parei, a moto fiquei esperando. Aí bijuro veio um cara, coitado, tudo fudido de muleta, tudo torto, velho. Eu falei, puta, coitado, bicho. E tô sentado na moto, ele nice bike. Eu falei, pô, obrigado, né? Eu falei, o que aconteceu, irmão, com você, porque... Caí de moto, eu falei, ah. <laughs> você me deu uma animada Nossa, do caralho agora, é, velho. Falei porra, bicho. Pariu. É, tá né, e pano, aí, é. sendo com cuidado. E aí correta. você, vocês, como é que Você saiu do Paraná? Como é que foi a tua grande virada? Assim? Ah, então, eu sempre, meu pai sempre teve caminhões, mexeu com caminhões. Né? Pa, ué, mas teu pai não era o Sítio? Sim, mas tinha era um caminhãozinho roceiro. de frango, caminhãozinho de ração. Ah, ele tinha tudo. Ah, ele tinha os caminhões. Tinha uns é, caminhões. Como, não, tinha assim, era metade do meu tio, 10% de, tá, da tá. família, entendeu? Aí eu comecei, sobrava um dinheirinho, eu dava pro meu pai. Comprar um caminhãozinho de frango. Você ganhava com as máquinas, escrevia por... é, e passava um dinheirinho, dinheirinho pra ele. Pai, então, eu, então tipo assim, eu comprava 10% de uma parte no caminhão, 15% de outra. Tá, tá. Até eu conseguir comprar meu primeiro caminhão. Aí eu, meu pai falou, olha, é, caminhão dá dinheiro, não sei o quê. Eu falei, mas como é que é isso, pai? eu comecei a entender melhor. Você quis, uma... quis entender para saber pra como é que aí funcionava. Eu, eu já tinha meu dinheirinho, tipo assim, já tinha um dinheiro lá. Então, já tinha um caminhão ali. Aí nós começamos a prestar serviço para, na época, uma Frango Vít, eu acho que chama, o seu Paulo Muniz. E ele estava terceirizando a frota. Ah, você lembra de tudo, né? Lembra meu ó, de caralho, tudo. Meu. Minha cabeça é boa. E aí eu falei, nossa, pai, eles são terceirizando a frota, a gente está com três caminhões, a família toda, vamos lá. Ele falou assim: tá louca, não tem dinheiro. Eu falei, o que precisa de é dinheiro? Paga no serviço. Ele quer, ele quer vender aquele pau velho dele? Eu vou lá. <laughs> uhum, meu pai, ninguém ia, só eu. Aí vai eu lá, quero falar com o seu Paulo. Quem é? Eu sou a prestadora de serviço. Eu sou a dona aqui da, uhum. sei lá como é que chamava a empresa Rapidez, eu acho que era. meu pai. <laughs> rapidez, transporte rapidez. Aí cheguei lá. Caralho. O, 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 senhor, o senhorzinho olhou para mim, tipo assim, né? Que essa menina que é aqui, né? cara. falar é, de transporte, cara, pô, né? Novinha. E as pessoas subestimam. Primeiro, é pra ser loira. Segundo, é pra ser jovem. Hum. Falei, não, seu Paulo, eu sei que o senhor tá terceirizando. Eu sei que muita gente tá roubando. Meu pai já tinha passado tudo. Roubando o senhor Estão assim, assim, assado. Pele, hum. E ele falou, qual é a, sua, qual é a proposta de vocês? Ele falou: a gente quer comprar os seus caminhões. E qual é o tipo de pagamento? Falei, pagar, no, descontar no serviço. E não tudo, porque a gente precisa pagar os motoristas e então, tal. Então, ele disse: Você quer comprar meus caminhões? Eu falei, é, quero. E, aliás, precisando um favor para o senhor, o senhor está sendo roubado. E assim nós vamos administrar a frota do senhor, o senhor vai ter certeza de um bom, bom, um bom Caralho, serviço. Caralho, meu, que legal! Começou cara. assim, no é. peito, com E Ele meu, aceitou cinco. Vendeu cinco. Cinco. Para pagar no peito. Descontando 70%. E aí foi. Aí eu comecei a descobrir que, na verdade, o que dava dinheiro mesmo era o Mercosul. Caminhões no Brasil, infelizmente, a gente tem o óleo muito caro, é, a gente não tem manutenção, segurança, manutenção, os caminhões velhos. As estradas tudo ruim. Aí um japonês dali daqui falou: olha, o que está dando dinheiro é você mandar frango para a Argentina. Porque eu via que essa empresa tinha as carretas novas delas e mandava pra Argentina. E no Brasil eles estavam vendendo as azeira, toda a frota. As Exato. Eu falei, não, então eu quero uma carreta nova, eu vou pra Argentina. É porque a Argentina pagava em dólar. Exato. Eita, e lembra a gente... época que a Argentina estava. É porque de Roberto. Ca... Lembra do cavalo? Época do... é da grana. <laughs> É a época Exato. do Menem, né? Isso aí, tava bombando. É. E aí eu comecei. Eu falei, Manda pra Cheio de Argentina não, mas no eu não Brasil. Não tinha caminhão lembra? pra ir pra Argentina, tinha que ser zero. Tipo, se eu, uhum. se eu juntasse todos os caminhões, dava uma carreta. Aí eu falei, é. pai, eu se quero. Se vendesse todos, dava, todos um, dava novo. Um, um novo. Um tá. novo. Aí meu pai falou: não, eu não vou. Eu não sei nem falar português pra briga. Eu, pra Argentina, eu falei: dane-se. O motorista tem que se virar. Ele quer aprender, não quer ganhar dinheiro. Não pode ficar. Eu vou comprar um. Ninguém quis ir comigo, fui sozinha. Você foi dirigindo o caminhão? Mon... Não, não, eu montei a minha empresa, Valmar Transportes. Foi Valmar? Lá. Valmar Transportes. Aí começou a minha carreira, a minha vida, a minha, mu... minha mudança, assim, a da... minha um independência caminhãozinho. financeira. A tua explosão, um vai. Um caminhão. Foi na Val... um caminhão, Valmar Caramba. Transportes. E a datilografia, veio o computador matou a tua empresa. Exato, acabou. É mais ou menos <laughs> por aí. <laughs> Aí eu falei, eu quero entrar no Mercosul, mas naquela época entrar no Mercosul só eram grandes empresas, acima de é. 40 caminhões, para tirar o é, tal. Para tirar né? o tal do permisso. Vai a Val de novo, burlando o sistema ou se virando com o que tinha. Vou para Brasília, porque na época se tirar um permisso internacional, custava 20 mil uhum. dólares. Eu não tinha esse dinheiro. Uhum. Falei, bom, fui para peguei um avião sozinha. Falei, ah, alguém lá no Ministério do Transporte tem que me atender. Uhum. Fiquei lá e converso com um, converso ah, com outro, converso é... com outro. Val do céu, Aí véio? o cara falou, Val, você tem que ter 120 toneladas. Falei, então, não propriamente novos, né? Eu, eu falei, eu posso é, arrendar esses caminhões, alugar, fazer contratos, como que é? Aí o cara me explicou... Porque eu podia arrendar os caminhões e colocar no meu permisso. Hum. Bom, fiz isso. Peguei os caminhões da família, rendei, tipo um contrato de, de aluguel. Uhum. Né? Só para tirar o bandido do permisso. Sim, sim. Fe... Uhum. sim. Aí eu cheguei lá no Ministério e falei: está aqui. Assim. Aí o cara olhou: mas você tá louco esses caminhões é 73, 74? Chega na Argentina. Eu falei: não, espera aí, que depois eu vou vendê-los, entendeu? Isso é só para tirar o permisso. É. Nem era meus os caminhões, né? Uhum. Bom, resumindo, consegui o permisso e comecei a transportar para Argentina. Levar frango para Argentina. Hum. Um caminhão. É. Aí eu consegui a Sadia na época, que foi também uma história que eu até falo no meu livro. Eu cheguei lá na Sadia, o cara falou: quantos caminhões? Porque naquela Sadia só pegava frotas grandes. Sim, imagina. Aí ele falou: você é a filha do dono? Eu falei: não, sou a dona mesmo. Ah, não é a namorada? Do eu falei: não, sou eu a ah, dona a truma, mesmo. A é, tratava assim. É desse jeito: namorada. É a namorada do filho do dono, ou a filha do dono, não era a dona, mas. É, eu bem. sou a dona. Aí o cara falou: quantos caminhões você tem? Eu só tinha um, hein, gente? Eu falei: quantos você precisa? Caralho, Val, você é caruda, hein, É, Não, inverteu, porque ela Caralho, pode sair loucana. É exato. É, é. Ué. Não, mas caruda. Porra. Quem não quer fazer transporte mais, com preço melhor? Exato. Quanto você precisa? 20? Fudeu agora, eu tenho ah, que achar de é, Mas então. depois é depois, vamos por partes. É, depois você moto é o Aí eu acabou. consegui o contrato, aí o cara me liga: tô precisando de 12, não, 12 sete caminhões lá no. Falei: nossa, querido, deu uma, uma tempestade lá no Chile, meus caminhões. Fudeu, tudo meu, preso. Tô lá. com os caminhões lá na cordilheira, mas eu tenho um aqui, posso te mandar um, já te ajuda? Assim que liberar a cordilheira, que eu já tinha estudado tudo, né? Cordilheira do <risos> <risos> Bom, aí mandei um, né? Mandou, que um. Caralho, mandou um. O que você tinha, você mandou. Mandei. Aí o que eu falei pra ele? Ele falou: ó, oh, a Walmart tem uma verba aqui destinada para o transporte, para a recreação de vocês. Cada frete, se me passar, são 100 dólares. E é, sabe essas empresas pequenas que você tem aí, Dois, três caminhões? Manda para mim aqui, que eu agrego na minha. Hum. E foi dito e feito. Ele, ele mesmo começou a mandar Caralho, as, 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 entre aspas legal, as, as empresas uhum. pequenas. Bom, resumo: em menos de seis meses, eu estava com 80 caminhões. <laughs> que, que pariu, meu. <laughs> e aí ah, começou a, vale. a história da Valmar mano é tá muito esperta foi uma das é, mais é cara é muito ligeira desde criança velho. ligeira é, aí eu comecei a fazer Chile aí eu virei a maior transportes do Brasil de Mercosul era a Valmar Valmar Transporte você Valmar Transporte você e ela existe até hoje não, ou não mãe quando eu engravidei eu acabei vendendo né eu mas tive você um casou tempo a ser mãe. mas vendeu com quê? com 600 caminhões não, já tinha, <laughs> eu tinha muito eu tinha mais agregados que frota própria Eu entendi. dava mais dinheiro do que você compra é do do que terceiriza do que melhor, melhor né caminhão, é. eu tinha os meus Tipo, cheguei a ter 80 caminhões aí Mais da família E depois eu arrendava os Mas dá mais dor de cabeça até a frota própria, muito né? Muito mais Não dá impressão oh, É manutenção, muito mais. Você não tudo. tem manutenção Eu adiantava é. o dinheiro do cara falei, você Toma recebe, é, recebe. Se vira aí, meu Só Quando você serviço. voltar, você recebe o restante Eu não tenho dor de cabeça, entendeu? Acabou Acabou e eu virei um Ah, amigo. quebrou meu caminhão O problema é teu Aí eu vim pra São Paulo em 2001, 2002 Por... E a Valmar aqui, em São Paulo De transporte É do lado do Seas, aqui perto, inclusive. Do lado aqui, é, sei, sei. Dominava que o Seas, era só Valmar. É mesmo? Você dominava. Ah, hello? O hello. <laughs> Mas qual foi a tua primeira viagem gringa? Porque aí tu começou a ganhar dinheiro. Foi qual era o é teu sonho? Paris foi o primeiro Paris, lugar. Com a Paris, comecei com a Paris. Queria, a minha porque queria Chanel. Paris. É, eu sempre gostei de moda, né? Eu sempre <laughs> desde desde pequeno. Aí eu conheci o né? um italiano também, que me ensinou tudo de moda. Putz, bom na italiano ainda por cima. Porque é maquiagem, você tá o teu caso. O italiano foi teu esposo, não, não tem nada não, a ver. Não, foi primeiro namorado. Sério mesmo. né eu era 19 para 20 anos. É. Então eu era muito carinho. você começou tudo muito cedo, muito hein, Val? Jovem, caralho, muito caralho meu. É, italiano é bom. Que bom. Eu morei 20 anos por 3 anos. Aí eu conheci o mundo inteiro, também. Viajava muito com ele, trabalhava. Já estava... Tá, já, já posso posar de rica, né? Eu falava... Já morava no jardim. Já tinha tuas coisas. Já a minha vida já. andando. Aí Mas montava... por que você decidiu vir para São Paulo, Val? Porque aqui é onde está tudo. O coração acontece financeiro. acontece a coisa. Primeiro lá... Aqui. Depois vai pro os melhores fretes, os melhores contratos, os nossos clientes maiores. Eu comecei a trazer a batata da Macken, que é outra história também muito legal. A batata da Caralho, Argentina. É, é mesmo? Ninguém entrava lá. Era uma máfia pra entrar. Só as top que davam muito dinheiro. Eu consegui, através da Hebe Camargo. Você acredita? Ah, Juro, é na nossa amada Hebe, que Deus a tenha. Eu tô Abby assistindo o um programa da Hebe, de repente eu vejo o Fernando, que era o diretor, presidente, espero, não sei se ainda é, da Macan, que é a maior empresa. Toda a batata do McDonald's é, é ba... da Macan. É Mac Mac congeladinha. E assim, o, pre... e o frete da Macan era tipo dez... oito vezes maior do que o da, de... da, da, das peras e maçãs, das frutas. Aí eu, f... eu falei, já preciso chegar nesse cara, eu não consegui. Porra, óbvio. Aí o namorado, a namorada dele era... É de Londrina, Vera Giatti, lembro até hoje. Falei, cara, eu conheço a Vera. Eu vou atrás da Vera. E foi no programa da App que eu vi a Vera e esse Fernando. Aí eu fui atrás dela e falei: ó, oh, você precisa me apresentar pro seu namorado que eu preciso Pô, transportar. Você transportar as batatas, né, meu? <laughs> e ela, como é que você sabe? Falei, eu vi você no programa da Hebe, <laughs> tava você e o Fernando lá sentado. Caralho. Seis legal. meses eu tava transformando pra McKen. Graças a Deus, foi um contrato muito bom para nós também. Mas a, a McKen, você transportava as aquela. A batata da Argentina para o Brasil. Batata em natura e... ou, ou já congelada? Já congelada. Ah, então você Tudo tinha então... que ter. Não, o caminhão já frigorífico. frigorífico Não, né? então, os meus são só frigoríficos. Ah, né? por causa da sadia, é, já. Os frango, caminhões frango. são frigoríficos. Nunca, Todos? Não, sim, eu podia até levar. Frango assim. e, fruta Ai, aí, véio, frango né? e frutos, eu, A gente não fez frango jeito. sul, sadia. Fribo, EJ, é, Marfrig... Chique, Bertinho. né? Não, não basta ser não, um caminhão. Tem não, que ter tem um frigorífico. Que é caríssimo, né? Hoje, é, hoje é. um caminhão... Quanto hoje, vale um, um caminhão? Um milhão de reais, reais hoje. Um, um milhão caminhão de reais de com, com, com carroceria tudo? Pronto. Não, um milhão e duzentos. Pra rodar. Cavalo e o. Hoje, né? Na e, cal... e quanto tempo você retorna o dinheiro de um caminhão desse aí, Val? Mais ou menos. Só pra ter uma o noção. O ideal é fazer um Finami de cinco anos. Um financiamento de quatro anos. Sem você pôr dinheiro, né? O próprio Finami pagar o caminhão. Uhum. Né? Esse é o ideal, Hoje. Mas e o frete está muito baixo, Hoje né? Hoje tá, porque então, por isso que eu nunca fiz Brasil. Mas você sabe... O Brasil por... é muito ruim. Mas você sabe por quê que... Não valor transporte. Não é que não é questão de valor, é o que você fala. Você tem um Finame que financia, e você paga com financiamento, o que, que vai acontecer? Mas no começo eu não tinha, o problema do Brasil... Todo mundo vai fazer a mesma coisa, é... todo mundo vai ter caminhão... Tem muito caminhão e menos carga. Vai não acontecer é... o quê? O frete Ao contra... desaba. Ao contrário, o Brasil nós somos todos rodo... aqui é só aqui nós não temos trem, não temos não, navio, tudo, barco, rodoviário. É, é tudo rodoviário. Na verdade falta caminhões. É que hoje, falta? o hoje falta. Ainda falta? Falta hoje, é hoje, sempre, na verdade. O óleo é muito caro. É... As... a Manutenção rodovia brasileira é, cara, é horrível. Estrada esburacada. Então assim, você tem que ou você tem que ser grande para Conseguir bons contratos, como eu fazia, porque o pequenininho mesmo não é valorizado. Não é. Hoje você também ideia, Meu, meu irmão pai... é caminhoneiro. meu irmão meu pai é o caminhoneiro. Até Saiu hoje. Fora. O caminhão pai dele está parado. Até, o... até é hoje, é ele mesmo. adora. Ele falou: não, não sai, meu caminhão vai ficar aqui, porque é uma vergonha esse preço. É, irmão... Vale a pena. Né? Meu irmão também, Quando meu irmão. Quando começar a faltar, aí o pessoal dá valor, entendeu? O meu irmão Caralho. também, ele é indignado aí com essa situação do frete aí, diz que re realmente é. Por isso que eu sempre gostei de ganhar em dólar. Ele, ele, eles avaliam assim, o cara vem pra tipo, fazer um Rio São Paulo, o cara ganha, sei lá, 400 quinhentos uhum. é tipo, então é isso mesmo 500 reais isso que pra, é para fazer uma puta carga aí o cara não ganha nada mas eu tenho uma história legal esse cara que, que esses argentinos já tentaram dar a olé para mim no, tipo não me pagar sabia Lá só argentino. foi um até não aqui no Brasil no Argentina não o caloteiro só foi o brasileiro. Mas eu aprontei uma pra ele. O querido, que, que você do... fez? O que que você <risos> fez? <risos> Tinha um tal de Estevão. Vou falar até o nome dele, tô nem aí. O tal de Estevão, aqui do Ceasa. <laughs> <laughs> o cara não pagava ninguém, mas eu não sabia. Caloteiro. Tava caloteiro. Tinha que... Pra receber dele, os boletos dele pipocavam tudo. Ia tudo pra protesto. Mas eu tava com o caminhão parado, acabei carregando pra ele. Fui inocente naquele... Né? Tava lá na Argentina, lá em Mendonça. Carreguei e chegou aqui. Passou um mês, o cara não pagou. Um mês e meio, falei, ah, é? Aí depois eu fui saber. Não, carreguei dois Aí ele falou, esse Estevam aí não paga ninguém não, Val Eu falei, vou mostrar pra ele se ele não paga Eu tava começando, querido Aí eu falei, Estevam, liguei pra ele Falei, oi, querido, tô com o caminhão lá parado, você tá precisando? Ele falou, tô, mandei carregar Aí antes de chegar aqui, eu falei pro falei, motorista Você não vai descarregar, você vai falar comigo Agora que eu der a ordem, você descarrega uhum. Aí ele me ligou, cadê o caminhão? Eu falei, tá aqui, eu vou descarregar quando você me pagar, querido Sabe eles dois que estão tá me devendo? Vou chamar a polícia, falei, mas chama é agora. Eu chamar. Pode chamar. estou pode... indo aí. morenão desse. Eu falei, pode vir. estou aqui. Foi lá no meu escritório. Chegou o Morenão lá, guspindo fogo. Eu falei, o senhor devia falar mais baixo comigo, porque o senhor é que está errado. Eu estou aqui trabalhando, pensando um bom serviço para o senhor. E o senhor não, não me pagou e terra, eu preciso. Né? E eu não vou mesmo, eu jogo na favela, mas eu não dou essa carga para o senhor. <laughs> estou Pô, o cara, o resumo da ópera, me pagou ainda ficou meu amigo depois. Falou... É, então, ele falou, essa é de respeito. Mas tem que pôr, é, tem que cara, pôr ordem carado, mesmo, porque. Foi, foi. O depois povo... ele virou meu amigo. Puta, que legal, meu. É, foi muito e aí foi a tua roleta. história de sucesso com trans... o transporte internacional. Transporte internacional. Aí depois comecei a fazer Chile. É. É aí a gente história. ia dar uma quebrada. A gente ia dar uma quebrada. uma quebrada eu parti pro Chile. Aí eu trazia pescado, <laughs> salmão pescado, pro é. pão de açúcar. Que é, que é, é. Pô, que é o melhor frete o do Chile deles, era o pescado. Vinho, pescado, o né? O peixe era o melhor. Porque você tinha um caminhãozinho no top, é. top, top, já é, E aí a, os caracoles, né? Ou a cordilheira. É, isso é que era brabo pro teu caminhão, hein? Por isso tinha que ser caminhões novos, caminhões bons. O velho não aguentava o pau, é verdade. Não. É porque ela tem os caracoles. Aí você começou a trazer... Pesca... Pescado. É, porque o argentino, ele bombava aqui num nível... Lembra que assim. as praias daqui só tinham argentino? Estavam com dinheiro... A moeda... É, sumiram! A força, o dinheiro dele valia pra Mas lembra? lembro. E a Florianópolis, lembro. Santa Catarina, era dominada eles por argentino. Né? Eles invadiram eles invadiam o Brasil. Exato, exato. E eles até morriam na estrada pra era caramba. Era pra eles. Você sabe por que eles morriam muito. na estrada? Porque eles dormiam. Não, por causa da seta do caminhão, né? Sabe o caminhão quando dá a seta? Ah, Pr pra você poder passar ou não? Isso. Sei. Na Argentina era o contrário. Puta, é. eles morreram é vários. O nego falava, não vai, ele Eles iam. Você sabia que tinha muito isso? Das setas, dos caminhões? É Eu não sabia. E eles Argentina... enchiam. Santa Catarina era lotada Eu lembra, Argentina. a Argentina não valia a Argentina o dia deles. foi exportadora de carnes do mundo naquela época. É. É, é, a carne um... deles é muito eu boa. Eu comecei né? a tra... Eu fechei uma empresa uma vez no, na Ponte. Na Sala da Varig, antiga Varig. Hum. Conheci um pessoal. que vo... não conheceu. <laughs> o voo atrasou, cara. Eu falei, ah, tô aqui. De repente eu comei dois, dois senhores ali, comecei a servir meu champanhe. Bom, quatro horas de conversa, eu tava indo para Nova York e estavam indo para, sei lá, para Roma. E eu montei uma empresa com ele lá na Sala. Mas sem querer. Sem querer. Eu comecei a falar da Argentina, do que eu fazia. Uh -huh. E ele era um dos. Dos conselheiros do Pão de Açúcar. Sei. Três meses depois desceram um lá o jato deles lá em Londrina. Né? Eu, na hora que eu tava em Londrina, montei uma empresa porque eles queriam trazer a carne pro, pro Brasil. A carne da Argentina. Argentina? da Argentina. Montei a empresa, ganhei dinheiro, hello. Mas depois deu a vaca. <laughs> depois <laughs> deu a vaca louca? Oh, né? Eu não tenho culpa. Não, né? não. Não, eu, não, vou fazer o quê? Depois né? deu a vaca louca. Vou prever a, louca, a vaca sim. louca? Mas eu montei uma empresa só para trazer carne com eles. Cara, vou... que legal. E uma Val. pergunta assim, é... pô, você é empreendedora? Tá na tua veia, não, assim, entendeu? Agora... Desde criança. Ah, é. Mas como é que é a tua relação com a administração? Você também sempre faz as planilhas, contas também? Não, ou você bota sou, uma pessoa? Eu sou contadora, né? Eu sou formada. Olha né? que legal, não sabia. É, é sou formada. Ninguém sabe. Acho que eu sou loira o povo. Eu, sou, eu, gosto de, <laughs> é. eu gosto de dinheiro, mas eu sei ganhar, né? Então, assim, eu sempre fiz o financeiro. Nunca. Você que faz eu o faço financeiro. Financeiro, ah. sempre fui eu. Financeiro e marketing agora essa parte de operacional e de isso eu deixava comigo. então irmão. você que fazia as planilhas o custo eu... sim. ah entendi Nossa, eu... e pelo que eu percebi sempre em família também sempre a parte do transporte sim porque de transporte é essa parte operacional teu irmão irmãos. teu pai Mas no começo ninguém quis ir comigo não eu no começo fui lá fazer. vai você Se der certo. nós vamos é. entendi entendi Eles são mais né um pouco mais entendi os malandrão é tipo mais receiosos né eu minha cabeça sempre foi aberta eu acho que você nunca pode se limitar ao que você tem, você tem que sempre procurar oportunidades novas. O mundo está cheio de oportunidade. Ah, é a crise, é na, na crise você ganha dinheiro também. Eu acredito nisso é também, sabia? Eu acho que não tem crise para quem está sempre querendo evoluir, aprender e ganhar. Tem... Ah, mas você gosta de dinheiro? Eu falei, go... quem não gosta de dinheiro? Ué. Quem não gosta de viajar? Quem não gosta de ter um tem bom uma médico? Uma casa boa, comprar o que é? Uma casa legal. O brasileiro, é, o brasileiro ele, ele tem problema de falar com dinheiro. Por isso, por isso o programa de Mulheres Ricas foi tão questionado, tão falado, e foi capa de tanta coisa. Porque nos Estados Unidos, qualquer lugar do mundo, as pessoas falam normal. quando Quanto ganham. Uhum. Né? É normal falar de dinheiro. Aqui não. E, não. e, e tem orgulho disso, que ganharam exato, trabalhando, ganharam com exato, suor. Ganharam, é. Eu gosto que é bom. Acordou cedo. Ter isso. É, agora fica em casa bateu... dormindo. Aí eu tenho uma raiva, a pessoa fala assim, ah, mas ela tem sorte, é bonito Fala que ele tá cheio de modelo bonito, é pobre. Mas, mas isso a, é sorte Mas a, a sorte faz parte que... também. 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 Mas se você não trabalha? Exatamente. Fica ó. em casa dormindo? Exatamente. Negócio, cara, a pessoa que ninguém abre... vai bater na sua porta, é. dar um contrato pra você vai lá, e. Vai lá, vai lá pegar. Ó, vai transportar viu? peixe no é. Chile, tá aqui. Vai ver os perrengues que a gente passou, é, então. vai. É. Nossa, nem me fala, foi muita história. A gente escreveu um livro porque foi muita história. É, ninguém vê a... a, a você bater perna, não, né? Não, não. E assim, tem... E por ser mulher Pegar tem... pastinha, Infelizmente, né? Infelizmente. Deve ser mais difícil, né? As pessoas acham que é mais fácil? Não é. Eu falo sempre que um rosto bonito, um sorriso, ele abre portas. Mas ele não dá, não você dá. Você não tem credibilidade, muitas? Né? Não dá continuidade. É mesmo? Credibilidade, Muita. eu acho que é a palavra. Não tem credibilidade nem continuidade no seu trabalho. Porque você, é. você pode entrar numa empresa, continuar, eu quero ver. Você tem que prestar um bom serviço. Sim. E sim. daí? Sim. Você pode até entrar, conseguir. O, o que vai manter você Como que lá? Vai manter é isso. você é se isso. você não prestar um bom serviço. E tem uma serviço. coisa é que mesmo. pode te atrapalhar também. Por exemplo, abre porta Vou dar exemplo aqui. Vou sugerir aqui, de uma forma hipotética. O cara da batata maquinha lá que você. Sim. Se a mulher dele se esmar que você é linda. Não. Silmeira, Fudeu, O negócio não rola. Ah, isso ela só cai... atrapalha. Ah. Ela, mas ela já... a sorte é que ela já era amiga, a mulher conhecia ela, exatamente. Mas, mas não é, Val. Por exemplo, é? a gente, eu já, já perdi o contrato porque a mulher não, ela não deixava o marido eu falar imagino, comigo. Eu não não Entendeu? Que... Isso atrapalha. Não, por isso que eu te perguntei se você recebeu um proposta indecente, muitas. que deve ter e tido tinha cara muito. grandes empresários, assim, sabe, que queriam aproveitar e ah, a gente chamava para, sei lá, fechar um contrato, se eu que, aproveitar e cantar. Ah, vamos sair para jantar. Falei, tudo bem. Mas olha, eu tenho horário assim... assim. Eu, sempre, eu sempre me posicionei. Porque senão você não tem o respeito. Você, tá tinha que posicionar, tá porque certíssimo. senão é loira burra, gostosa. Falei, não, querido, eu sou profissional. Você tá me contratando. Eu tô aqui trabalhar. Se eu quiser é. alguma coisa com você, outra coisa. Mas não é isso. Sim, então, sim. Porque tinha cara que queria, tipo assim, ah, eu fecho o contrato, mas você vai dormir comigo? Vai se ferrar, filho. Caralho, Aí esse, tinha muita meu. gente assim. Teve um, nossa... Caralho. Que eu não, Teve um que eu cheguei, eu cheguei a ligar para o sócio dele. Eu falei: Olha, se o cara ele quer aproveitar de uma situação é muito feio. Ele é um cara bonito, bacana, ele não precisa disso se aproveitar do poder que ele tem para tentar algo, tentar fechar é um contrato para poder. Ele ficou, ele ficou tão mal depois o cara me pediu desculpa que não era bem assim. É o mundo, o mundo nesse sentido <laughs> graças a Deus mudou né? Graças porque, a Deus. porque na boa mudou muito. Graças a Deus porque eu acho isso a gente só de ter, deve tem ter. mas vai, vai existir mas não com a forma como era né? Pô e eu quando eu comecei a... principalmente ah mas gente. isso aí já era. Tomara, Ele tá né? Tá mudando, mas ainda tem. É, viu? porque é muito escroto. Muito o cara fica escroto. colocando. É muito escroto. É, mu... é muito. Olha, é O de... homem que se beneficia ah, disso. Eu te ponho muito é. Lá. é bizarro. Se você fizer aquilo, eu te ponho é. lá. Eu tenho é. vergonha. É, mas eu tenho é pra vergonha. Ter, né? Eu tenho vergonha. É eu, tenho... eu, tenho... Eu, tenho... eu não tenho só vergonha, eu tenho um nojo dessa porra. Não é? Eu, como profissional, isso quem... é muito feio. Quem me conhece, né, bola? Eu sou um cara que eu lutei muito contra isso em televisão. Parabéns, viu? E não só na televisão, em trabalho. Eu combati muito isso em veio. Colegas agindo e caras eu falava: meu irmão, que porra é essa? É, o cara mas... tomava um sujo e falava, ah, é se fuder, cara. É, Sabe, é, eu, eu, eu odeio razão. isso, eu acho isso bizarro. Você quer ter um relacionamento com a pessoa, velho? Conquista! conquista. Você não, não me é homem para isso? Eu conquista. Eu, eu, e sai eu, daqui. Na, né, eu, né, na meu? televisão, graças a Deus, eu já entrei de uma forma muito bem, já era dona do meu nariz, empresária, não tive esse problema, mas eu já vi pessoas, mulheres, passando por esse tipo de problema. E, assim, e na empresa Valmar, eu, eu já passei por muito, muitos problemas com isso. É, na época não era nem tão falado, né? Porque as pessoas tinham vergonha, as mulheres tinham até uhum, vergonha de comentar. É, verdade, tudo. Sim, claro. Mas eu comecei sempre... a ver... Eram assediadas e ficavam Exato. quietas, é. E eu sempre, como f... uma mulher muito forte, assim, uma... meu posicionamento uhum. sempre foi forte. Pô, deu pra perceber. Eu, eu já cheguei a humilhar o cara. Eu falei assim, nossa, o cara é bem assim, né? Você vai sair comigo, vai... Nojento. Eu olhei pro cara dele e falei, nossa, mas você é um cara tão legal, tão bonito. Você precisa disso? <laughs> você, tipo assim... Você... Quebra as pernas. Aí o cara olhava a minha cara, tipo assim... Porque é feio. Você precisa disso, você precisa, você tem que comprar. Escroto, ou, né? Você, tipo, escroto, escroto, escroto. Quebra Falei, a as pernas. Escroto. O cara acha que as pessoas são mercadorias, Exato. são coisas. E, tipo, você tá e existe aqui, um ser humano Você está aqui é. e você precisa... Então você tem que fazer isso aqui. É. Ah, nojento, cara. É escroto. Nojento. Que é escroto. Boston, Val. É, então, é, Deve ter é. passado cada homem e mulher. Passei, Hello. Hello. <laughs> Puta, eu não imaginei coisas boas. Não, imagino. não Sim, sim, sim. É, maioria é. de coisa boa, mas estou é, dizendo. É, então, eu não é, deve ter é sido fácil para você, não. não, cara. E o mercado, o segmento de transporte. É né, só é, homem, né, é só cara? Homem, é, é muito só masculino. Homem. É, é muito. É muito. muito. Você tem uma ideia. Eu fui uma das primeiras. Eu ganhei o prêmio Personalidade Feminina 2000 no Copacabana Palace como a, a dona de transportador mais jovem do Brasil e com maior destaque eu fiquei muito conhecida. fui muito capa de revista, porque a minha empresa era muito eu nova. Uhum. Fui capa na no revista Nova Fase, isso, aqui. E as pessoas perguntavam, como que você lida com isso? Eu fui, acho que, a primeira dona de transportadora. A, a, eu chamei, eu fiz uma grande festa no Paraná no meu aniversário. Eu já gostava de dar festa. Sim, Mandei passagem para todos. Mandei passagem para todos, gente. Do Rio Grande do Sul, do Paraná, Santa Catarina. Reuni todo mundo. Fui a única. Tipo, dona de transporte não tem essas, essas, sabe? Mulher falando. E sempre fui verdadeira. Porque o transportador antes era enrolado. O caminhão nem chegou, já tá... Não, tá aqui. Eu falava tá a verdade. Indo, é... Eu falava, O cara fala, ah, mas a Valmar, o preço é mais caro. Eu falei, mas eu falo... Eu sou respeitosa com o seu trabalho. Eu tô falando a verdade. Eu, eu não, não tenho vou te hoje. Enganar, é... Eu tenho daqui três dias. Serve? Aí eu comecei do a ter caralho, respeito. Credibilidade é a palavra. É a Exato. credibilidade. Do caralho. Né? E mulher... A pessoa sabe que vai pagar um pouco mais. Mas vai ter. Mas vai estar um serviço. bem Exato. A mercadoria bem entregue, no, no, é né? E coisa que o homem rolava naquela época. E a gente... Eu, é, eu... não quer perder o, eu o me, trabalho, eu, né? Eu acabava me sobressaindo também, tendo uma exposição por isso. Entendi. Loira, <laughs> bonita, alta, né, bola? Porra. Hein? Não é o que eu falo não deve ter sido fácil para ela não O velho. boleta pois não eu Vai quero lá. saber de você fala meu irmão como é que é, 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 é experimentar como é viver como o Neymar Júnior chegou assim na carreira? Eu queria saber de você, boleta. Cara, tudo eu não sei, mas alguma coisa dá pra gente ter noção. Hein? Alguma coisa. Lancha, eu troféu, ia, essas coisas. Não, coisa não, coisa, não, lancha, hein? Só pra não lancha. Só saber. Helicóptero, Conta. isso aí não dá. Conta mais. Eu conheço é o helicóptero dele, é lindo. É, é lindo. A ilha pretão, dele bolinho, né? É, mas lindo, aqui... Mas, mas assim, ah. alguma coisa dá pra, dá pra você sentir como é seu Neymar Júnior. Como, por exemplo, boleta? Entrando no pokerstars.net. Olha ali, que tá. maravilha. É Kik. Kickoff kick Neymar Júnior, meu amigo. É isso aí. Você vai se sentir o Neymar Júnior. Isso que é legal. Meu filho cara. adora. É maravilhoso. É. O Vitor joga. Maravilhoso. É. É. Aí o que, que você vai fazer? É um torneio em forma de nocaute que vai Você vai ganhando. São vai, sprints e você vai se aproximando vai, do gol. Isso, até você marcar. Até que legal, você marcar cara. o gol. Que, tá que, certo? Que gênio que esses caras são. É divertido, é bacana. É muito legal, cara. É muito legal. Isso aqui é, é dica de pasta, hein, Boletá? Dica de pasta demais, então, cara. Então, acesse aí, tem um link aí também na descrição. Corre, corre na, na tela. tela link na, na descrição na do canal para você que tá aí. E vá lá, pokerstars.net, Kikoff Neymar Jr., esse produto fantástico. fantástico. Da Pokerstars.net. Um maravilhoso, muito legal. Você vai ter a honra e o prazer de se sentir como um Neymar. E Neymar Jr. é legal, tem uma. Eu, eu tava lá. Eu tava lá ontem, bola. Tem a emoção da galera quando você vai Sim, chegando, vai aumentando imagino. o som da torcida. no jo... É muito é legal. legal. É, é louco, muito é louco, divertido. É e poker é o esporte que mais cresce no mundo hoje. Verdade. Tá verdade. certo? Pokerstars.net, kickoff, Neymar Júnior. Chique no útil assim não, É, que bola. QR Code na tela, aproveita agora, vai lá. É isso aí. Certo? Tá certo, boleta. Boa. É a emoção do poker. Com a diversão do futebol. E a diversão do futebol. É maravilhoso. E... Muito que bem. Até Val, Val Marchiori hoje aqui essa mulher fantástica. Tá, que história bacana, vou. É, postou muito. Eu, cara. Eu, olha não. só, é isso que eu falo. É legal vocês perguntarem, porque às vezes não perguntam, só querem saber de. De, de... bafafá, é, de... é bobabó, não é? Falou que falou do cabelo que falou do roubo. É, cara. não. Ah, é Chatice. muita futilidade. E assim, o mais louco é que a gente entrevistou a Val algumas vezes. No pânico, sim. Não, na TV é. não, e nunca descobriu isso. Eu conheço não, tia, a Val tia, quanto tia, tempo. Tia, Nossa, eu conheço que eu não sabia. Eu conheço a Val antes. No Mulheres Ricas? Antes. No Amaury Júnior, que você imitava. Eu fazia ia fazer a Mauri <laughs> Dumbo E ela já era repórter você do Amaury Júnior. Do repórter é, da Mauridumo, é verdade, cara. cara? É verdade. Júnior. Aí eu falava assim: de onde você veio, loira? É isso mesmo. Lembra disso você aí? Você é na porta do Clube A isso eu aí. Lá com o e dá onde vem ver essa vontade de TV, val que você mexer com transporte, cara? Não tem nada a ver mas com eu, nada. eu nunca quis fazer televisão, nunca. O Mauri Júnior entrou, foi muito Como engraçado. Como é que o Mauri entrou na tua vida? Eu, eu, eu quando eu voltei para São Paulo, eu fiz, hum, eu tava com um apartamento. Você voltou a morar aqui? Morar, porque eu fui mãe, fui, né, fui morar no Paraná, uhum. que o pai das crianças morava lá e tal. Aí eu comecei a reformar meu apartamento. Na minha festa de 35 anos, meu aniversário, eu contratei a Alicinha Cavalcante, aquela montadinha, oh, saudosa. saudável. Oh, dele, oh, Deus a né? Um beijo aí, aonde você estiver. A Alicinha é uma pessoa Alicinha. fantástica. Nossa, eu amei conhecê-la. Muito pessoa. triste o final Muito dela. Muito triste, eu ali. fiquei chateada. É. E aí eu contratei ela para organizar minha festa de aniversário. Como eu já morava num prédio super bacana, gente bacana, né? Ela pegou e convidou algumas pessoas, entre elas o e Júnior, mas não para cobrir festa. Como convidado. Com, com, convidado. Não foi com câmera nada. A Mauri vai ter uma festa Aí eu cheguei, de Maurício. Imagina, o prédio bacana, e falou: vou, né? Eu vou. Champanhe boa, né? Sabe que ele gosta de tomar champanhe, Champanhe <laughs> boa e futura, futura, pode ser uma futura cliente exato, também. Exato. Quem sabe? O Valmar, vai patrocinar. Exato. Aí ele chegou lá, né? E eu tava com um vestido branco da Versace, Relou pra lá e relou para cá. Eu sou muito espontânea, eu falo com todo mundo, eu brinco. E ele falou, Licinha, quem é essa loira Licinha? Aquele jeito é, dele, quem né? é, essa loira. Aí ele falou: escuta, eu quero você como repórter. Eu falei: é eu, mesmo? repórter? Foi perrelão hello, não sei nem segurar o microfone, querido, eu sou empresária. Ele falou: não, eu quero você uma mulher como você, jovem, Caralho, bonita, é, visão, né? A visão do cara. Sim, sim, né? sim. Foi sim. assim. Eu falei: mas a maioria, eu nunca trabalhei, nunca foi em <coughs> televisão, não. Eu sou empresária. Eu sempre... Não, mas eu quero fazer um segmento do, de luxo, tem tudo a ver com você não adianta colocar uma repórter. isso é verdade tem que ter o um, é tem, tem que, que ter saber um o que está falando quem, que é. é, quem consome quem conhece exato. lógico não lógico. adianta quem gosta quem é. gosta gosta mas ela comprava exato, é diferente. não é. gostava frequentávamos lugares outro, exato né? é. e aí... aí eu falei aí ele falou assim, vamos fazer aí foi o quadro ícones de luxo Fiquei três anos e pouco na região. Eu lembro de você Isso. estar na França três comprando. Anos. Caralho, que legal. Aí nós fazíamos os melhores restaurantes do mundo, uh, os melhores hotéis, joias. Os grifes. Era, na época entrou eu, Vera Viel. Vera Viel. A, a Caroline Bittencourt. Pô, é saudosa. Parem de saudar. Que menina, gente. E a Laura Vi. Eram nós quatro. É um time de ouro do Amor e Júnior, né? Eu lembro, eu lembro. É, infelizmente, a Carol também, Porra, né? Que absurdo, absurdo cara. Puta cara, que história. Que menina gente fina, cara. Também, trabalhei com ela. Eu encontrei ela uma vez numa festa, a gente conversou acho que umas gente, três horas. A uma a tristeza. Que... E foi, foi uma, uma infelicidade tristeza. bizarra, né? Tá Mas ali eu já até comentei. Eu tá acho louco. que teve um pouco de a gente não pode culpar porque foi um acidente mas o namorado o marido dela também Poxa, eu dirigir pilotar o barco nem ver se se tinha os coletes um salva vidas e não tinha não tinha eu tenho barco gente eu sei como que é. é. no mínimo você tem que ter não mas eu não é... a previsão do tempo enfim eu acho que é. o erro já começa quando você vai sair na, na... Quando você vai sair no Pia, o cara fala: Ó, os caras avisam, né? Não. Sim, a Marinha fala: Ó, vai, vai chover quatro horas, chove, a previsão tá muito forte. É é, não dá pra saber, você tem... é, Não, é. dá. Se não, você quiser. Não, tô tenha... Eu, eu, eu naquele, naquele dia, pra você ter uma ideia, a gente parou o barco antes de chegar em casa, por causa da. da... Já sabia da que ia chover. É, o eu marinheiro. O teu marinheiro, marinheiro é malaco, velho. Exato. Marinheiro é malaco. Exato. É um perigo, gente. No mar sim, é igual o céu. É, helicóptero, essas coisas também. Exato. Mas enfim, o acidente era... com o Diniz foi isso. Tempo fechado, foi. tempo feio. E foi bizarrista também. Duas é. coisas que a gente tempo não tempo horroroso. Tempo ruim, cara, e mar, é, remar, é. nervoso. É, e, tá louco. Tá e quem bem. tem avião, tem, tem essa frase: do, quem tem avião também, é a seguinte: avião é, um, é o meio mais rápido pra você chegar no outro lugar, mas também você não pode ter pressa. Exato. Quem né? sim, tem pressa sim. é o meio mais rápido pra você é. se locomover, sim, mas você não sim. pode ter pressa. Verdade. Porque dá merda. É, por exemplo, dá, você dá de, merda. Você deve ir de avião pra Paraty de avião? muito perrengue nossa de problema o, o com... City 1. Ah, nossa uma vez de, de Foz do Iguaçu para Londrina aqui mas com avião teu avião meu você é. nosso... tem avião você tem avião tinha ah Era, tá, vendeu no, tá, no vendemos ah. <laughs> e aí a gente entrou meu foi uma tempestade você tem uma ideia o Boeing da Tan voltou e a gente entrou Puta parabéns aí, hein para o <laughs> parabéns. o copiloto pediu as contas pra você tem uma ideia tá de parabéns e parabéns se eu... o Boeing voltou pois é foi assim. O que, que era? O avião, 15 você lembra? De terror. Era um B200, um King Air. Um King Airzinho. Mas você é. tem. É. Quando o tempo faz isso? Não, mais não ou menos? Faz ou alguns anos. Ah, então, graças, de repente, o cara. Não, não tinha o que tem hoje, né? Hoje não, a tecnologia. Eu vou te falar, olha, foi... Ah, mas se o, se o Boeing voltou, Incrido, irmão. Querido. É. Esse excesso de confiança de pilotos, É, é. Esse é o é. problema também. Tudo bem que você é uma também... bela aeronave, mas não. Não, mas escuta, Você, não... você vê aqueles não, é. raios e aquelas nuvens pretas. Você se cagando no avião. Por quê? Ali você fazia rezar pra todos os santos, pra tudo. Cara, foi assim, 15 minutos de terror. terror. Eu, eu Deus, nunca mais eu, eu, fui a eu, mesma Graças sabia? a Deus eu passei é, um depois nesse dia. Nunca mais. Depois nunca que mais. o cara atravessa, Eu velho. passei Aí um Ele manda um. Tá perrengue. vendo só não, que não era nada? Era bem, graças é a ruim, Deus. É ruim, viu? A gente indo, Ali pra, a gente você indo vê fazer. fazer um, não é nada. A gente indo fazer um show em Pato Branco é. e chegando uma puta chuva. E a gente tava de bandeirante. O avião voou. Beleza. E bicho, a gente sentadinha e pô, não tem porta, os pilotos sentados Sim. ali, você vende a gente assim. Né? É assim mesmo. Bicho, dali a pouco você vê a p... Mais uma chuva, mano. Dá Horrível, horrível. Né? Bicho, hora <laughs> que o negro vai posto, é Dá motor e arremete a gente. Caramba. Não, vou te falar. É. Bicho, Ali falei, você agora vê que você não é nada. Você não é nada. Você não, não é nada nesse mundo, gente. Olha, eu, eu tenho preguiça Puta, eu de gente que... eu me caguei nas calças, velho. Sabe? De nariz empinado, porque é feio. Cara, você não é nada. Ali você vê que você não é nada. Você vai pro saco e você nem percebe. Exato. Você nem percebe. E Pra quê? Vai por, vai, você vai pro caralho e nem percebe. Por isso que eu falo, as pessoas têm que parar de ser tá louco. más uma com as outras, né? Tem mais se amar mais. É. Falando, em aí... amar, falando em amar. Tem um cara que ama muito é <laughs> Tem um cara que te ama e tá aqui. Pode Hello. vir, Paulinho. Paulinho rola, mais conhecido como Paulinho de Itanhaém. Mais conhecido como Paulinho rola. Por que Paulinho rola? Ah. Ele É muito bonitinho. Senta aí, Ele é muito bonitinho. Senta aí que agora senta. o episódio vai ficar o mais aleatório do planeta. Esse cara a gente conhece. Há quanto tempo Paraná, a gente se conhece? Antes que eu me esqueça. A Val, fala, eu fala no, eu no microfone. A cidade de dois vizinhos. Não. Você conhece no Paraná? Não. Então, queria mandar um abraço para um amigo meu. O Glauber, ele te o adora. Glauber, o Glauber me adora. Ele é do Paraná, é de da dois cidade vizinhos. de dois vizinhos. É, ele vem um... É, não, porque se eu não falar o nome. Eu já pedi pra produção, né? Eu já pedi pra produção. Ele não é quero muito, ser indelicado, ele né? Ele é muito bonitinho. É, eu já pedi tá pra certo. produção. É. É, como é, é que fala autorização? Tem que falar. Porque, mesmo. É que fala? que falar mesmo. porque o Carioca, em onde eu moro, você <risos> conhece o <laughs> litoral, Itayayen? Não, ela nunca foi para esse litoral. É depois de Santos. Tá? Não, depois da Praia Grande. Eu acredito que ela tem conheça, Peruíbe, né? tem, tem aí, hein? tem umas ah, praias. santo tá. sim. Ela conhece sim, mais tá. litoral. de Riviera pra lá, né? É. Ou não, de Capuco. É, a ta... Capuco também. A Capuco é, seis, a é. é, a é chique, hello, bem, né? né? É, o, o Marco da Cielda. Quem? Um abração que ele quer que você mande para ele. Quem? O Marcos da Ciel. É uma loja de, de materiais de construção. Tá fazendo, Aí, já o Depois tem aqui o Saito, que você deve conhecer. É o dono do mercado Saito e irmão da Kimi Saito, que você levou um dia no Super Pop. Ela, oh. é, a sósia, é, ela é a sósia da, da, da Sabrina Sá. Sa. O Diguinho, que você conhece, que é o cover do Marcelo D2. Conheço, a gente mandou boa. também. Graças a, você, é, graças é a ele, eu te um reencontrei. Porque ninguém tava te achando. Eu sei que é se o seu falo com o Marcelo D2 cover. Diguinho, eu, olha que aleatório. Para eu achar o Paulinho, tem que falar você com o Marcelo D2 do... cover. Eu falei, D2 cover, é, cadê o, o Paulinho? Manda um abraço a É. O seu Valdeci, do Jardim Grandespe, que é um bairro perto de Cibratel. seu Você conhece? Valdeci. Aonde é em Cibratel? Itanheguim. É? <laughs> o Tiaguinho Cabeleireiro também está te, te ouvindo agora. Eu sei que, olha, muita Nada. gente é Manudo, Boulos. Não, obrigada. Quem, quem mais? Manu do Boulos. Manu do Boulos. É, um é, uma beijo. loja de bolos. Ó, Se eu for falar de todo mundo, eu, eu, eu vou falar, falar o seguinte. Vai. Pode falar. É, a galera de Palmar Transporte. Palmar Transporte. Walmart. Walmart Transporte. É. Você viu que chique, Paulinho? Inclusive, esse Marco da Celda, é. ele tem um grupo, mandou te convidar. Como grupo? Ele chama tem o um grupo de ciclistas, né? Que hum, falam. Pessoal que pedala. Uma vez por semana lá em é. é. ele, ele ele aluga. A Luga, não, ele, ele faz um grupo de 15 a 20 Sim, pessoas. Sim, e vão pedalar. É, e vão pedalar. Hum. E ele já foi até o Uruguai, viu? Eu mostrei ah, a produção. De bicicleta, pedalou. Hello? Hello. Oh. Eu a foto pra você, André. Não, eu não, eu não tô contando. É pra não. ele, com a bandeira do Uruguai, sentado. <laughs> a bandeira do quê? <laughs> do, <Uruguai. risos> do quê? Do Uruguai. <laughs> sentado lá, acho que ele já tinha chegado no Uruguai. Você pedala, Val? Eu não só, não, só um pouquinho. Só ganha dinheiro, pô. Só brincadeira. em Angra, o pedal e tal, um ah, pouquinho. Mas não vai até Uruguai. Uruguai eu vou de carreta. <laughs> vai com a carreta. É verdade. Pra... Carreta. Não, é vai, verdade. vai é. e volta com dinheiro, é. né? Exato. É. Ó, é verdade. Vai, vai com carne e volta carro forte. É melhor com <laughs> carreta cheia, né? Ele é. quer é. que um dia você vá em Itanhaien, o Bola. Vamos Bola vai ah. é. lá É, pra fazer uma tour lá em Itanhaien de ciclismo. Lá em... vamos, vamos passar pela Praia dos Pescadores. Oh, onde foi gente. filmada a novela... Mulheres de areia, você <laughs> sabe, né? Que é a primeira versão que a Eva Vilma, afinada, erva É né? verdade. Que Deus já tem, afinada. Nós vamos marcar, nós vamos, Paulinho. Lá e como é que é o nome? A Suarão. É, Soalhão é, um, é um bairro bem antes. É antes, é antes. Tá por não tá entendendo, é. você não conhece. Você conhece o Cibratel, já, já passei o um carnaval em Cibratel. Eu Mas tinha, eu um, brother se conhecia, moleque, aí, eu tinha um brother, quando eu era moleque, eu tinha um brother que tinha casa e eu ia e muito para o Cibratel. Se não, é, ia, ia marcar casa, um encontro mano. com você no Cibratel. Tá querendo. Ah, eu amo ele, filho, eu gosto muito bem. Quanto tempo a gente se conhece, Paulinho? Nossa, eu trouxe as fotos aí, né, carioca, que tenho 30 anos. Cara, ele tem um negócio muito absurdo. É uma nem isso, isso aí. 30 anos. Não, cê, não 30 anos não. Porque é assim, sabe, Val? Com a minha um cara pouco de pau. Nós nos conhecemos assim, já que estamos falando de histórias. Ó, uns né? 20 e pouco, certeza. Não, Nós nos conhecemos assim. Eu te digo, assim. eu te digo quantos conhece? anos. Antes é. de 2000. 99. Ah, e 24 aninhos. 23 anos é. a gente se conhece. Nossa, Nossa e ele chegou... Lindo. Onde você Ainda chegou? Ainda tinha cabelo. Ele era muito <laughs> <lindo. risos> Mas ele tem cabelo. Vai, vai. É, é ralinho, mas ah, tem, é, Paulinha. É, então. Mas tem. Mas ainda. É aquela era mais carioca. Dá ligado, ó, o carioca. Olha, olha. olha lá, olha lá. Viu que relíquia. Você foi na Jovem foi Pan. Quando eu cheguei na Jovem Pan. Lembra a entrada da Jovem Pan então, ali? Então. Claro. Nossa, vem. Eu, eu peguei mais. um ônibus de Itaiayen. Eu, eu nem avisei nem nada a produção. Porque, né? Eu poderia ter ligado. Olha, eu vou aí, quero conhecer o carioca. Mas não, eu resolvi que nem Teu você. Teu negócio era, era o carioca. Exatamente. Até nós se parecemos muito, viu? Eu vendi muito lingerie de porta em porta. É, ele é, é. vendedor. Quanto custa a calcinha? Eu tenho uma cuequinha pra você de presente, lembra? É é? Na é de... é é. época que eu vendia, cheguei lá no estúdio, não foi carioca, eu trouxe pra você. É, trouxe. São as calcinhas e cuecas que eu vendo de porta em porta. Cadê é? você trouxe é? nenhuma pra mim? Eita, agora, que... ah, porque agora eu tenho um brechó, eu vivo de um brechó. <laughs> Como chama o brechó? Olive Olha fecha. eu, velho, que merda. nossa, como ele bola. é gorda. Bola, Olha, bola sertanejo, né? Lembra é, essa fase? Não, é. É, bola com as. Eu lembro Teve que tinha... a época de cowboy? Teve. Era, 99, 2000. Eu, eu papai, a gente tinha em todos os rodeios do Brasil. Sério? E do, amava. Mas você, você não montava, não? Não, se eu montasse, eu matava o bicho. Né? Não. Puta gordaça, <risos> né? <risos> bola tinha uma bota de couro Caramba. de cobra bizarra. Eu lembro até hoje é, da sua bota. É, verdade. Eu lembro. Mas foi a. chapéu, chapéu. Sim, sabe? Melhor agora. E foi assim é, obrigado, que, eu, que eu conheci o carioca. Eu peguei um ônibus Caralho, de aí São duas foto. horas eu daqui de óculos, a Itaiaí. É. Pra você você ver... também de óculos, porra. Pra você então, ver eu dou, como vou, era com fã dou, dele. Eu como é, era fã dele. É, porque eu peguei um ônibus duas horas pra conhecer o Carioca. Bonitinho. Porque eu ouvi a voz dele lá em Taiayen pela rádio. Naquela né? época ele não tinha na TV. Você ficou ele, é, exatamente. Você ficou eu falei, ah, eu quero foi conhecer amor. o Carioca, é, foi pela voz. Aí eu peguei o ônibus. Cheguei lá na Jovem Pan, perguntei pra menina, né, a recepcionista lá. Olha, eu vim de Taiayen. Ela começou a dar de novo. Eu falei, é o litoral, na Baixada Santista. É. Duas horas de ônibus, só para conhecer o Carioca. Tem Ela falou, nossa, aí? isso que é fã mesmo. Tem aí mais, nós tiramos hein? uma foto. Ele me deu uma camiseta de presente wow. que eu tenho até hoje, da Olha jovem. Olha a... o, o Ceará, cara, o, o Ceará. Japonês, o, o, o Ceará. Ceará. Nunca mais vi o Ceará. Tá o Ceará né? era gorda, né? Nossa. É o Japa, parece Ceará. Né? Mas é ele. Que legal, japonês. Tá meio japonês ali mesmo. É, nunca é, mais mais tá? Ele tá cara do Sidney Magal Tá, não, não tá? tá. É, ele tá. Caraca, cara... Paulinho. Nunca bicho. Não, Mas o Bola tá irreconhecível, bola. Eu acho o ah. Bola a mesma coisa. É engraçado. Não, ah, não. Bola não, você não, muda eu, eu acho que você muda pouco. Tem mais cara, aí? Tem, o Emílio, quer ver? Magrinho. Olha o Carioca, olha, velho. Olha, ali. olha o Ceará, o Carioca curta. tinha uma cabeça gigante. Cara. Não, né? Não tinha cabelo. Nossa, é, tinha cabelo, tá que cabelo, eu tô falando. Não era uma cabeça, era uma Você jaca, tava bem bonita também. velho. Não era, era magrelo. Não não olha era o pescoço, magre, era olha magre, o gogó, velho. Ele tinha então. muito cabelo. É a cabeça, era cabeçudo, é, velho. É a cabeça, é cabelo. De é tinha uma jaca, tua cabeça diminuiu. era jacudo, velho. Você acha, bora? Olha, porra, tem uma foto tua que se eu botar é, aí. Tem um cabeção. A cabeça velho. do Ceará é uma É caminha. Mesmo tamanho, <laughs> não, mesmo maior, tamanho. Maior, maior. o Ceará, Ceará que tá menino, forte. velho. Olha o Paulinho. Aí tava galã, tá hein, Paulinho? Gira, cabeludão, gira, hein? Eu acho que eu estou melhor agora. Não, tava tá cabeludão. Não, eu tô bonito, não. Por que, que porque caiu tanto cabelo? Ficando igual o carioca. <laughs> é, mas aí deixa eu terminar a história, como eu cheguei até mais o foda? pânico, que muita gente pegou. Mas como é que você chegou até o pânico e tal? Tá. Eu falei, gente, eu cheguei lá com a minha cara de pau. Aí, aí eu falei, chama o carioca, eu quero tirar uma foto com ele, né? É. Aí a menina chamou, é. ele veio, né? É, Parece que a gente já se conhecia, sabe, há anos, porque ele é. deu um Amora sorriso pra mim. É. Eu é. também é. dei um sorriso pra ele, já fiquei louca. É. Aí, aí ele falou: Pois não, eu falei, ai, ah, quero tirar uma foto com você, eu sou seu fã, né? Eu ouço a Jovem Pan todos os dias, né? O Pânico. E. Legal, Aí ele me deu hein? uma camiseta de presente que eu tenho até hoje da Jovem Pan ah, 20 até, anos. Hoje, até, até hoje, Amor, eu tenho. Até hoje. É uma história linda que eu tenho com ele. Ah! Aí. Ah! Aí... Aí ele falou assim. Boa! Boa aí gente. ele mandou eu sentar no sofazinho que tinha ali, sabe? Opa. Na, na, é. assim, na, no corredor, lembra é. da Juliana? Desce, desce! Desce no corretor, é. eu lembro, eu sofá! Aí ele meu é. com carioca! Aí ele falou assim: aí ele falou assim Mas. Aí, aí eu falei, ai, mas além dessa foto, carioca, eu, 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 eu tenho um sonho. Que eu quero <laughs> que você me, aline, me ajude a <laughs> realizar aí, meu Val. sonho. É, mas Qual era é o sonho? Aí eu falei assim pra ele: eu preciso de um companheiro. Aí ele falou assim: ele é vídeo. falou assim pra mim falou: não. Fala de novo, isso aí vai estourar na mídia. Eu falei, não, carioca, eu sou muito sincero, eu não vim aqui atrás de mídia. Eu moro em em lá não tem uma boate gay, de gay. Não tem um barzinho gay, a cidade é pequena, as pessoas preconceituosas. Então lá eu não vou encontrar o meu tão sonhado companheiro. E ele fala, eu preciso é. de um companheiro. Então Entendi. eu acredito que fazendo um, um apelo aqui na Jovem Pan, você me convida um outro não, dia. Você precisa fazer né? que te mandem cartas, e-mails. Então, comer batida. É, comer São Paulo, cartas. Seu sonho era morar né? em São Paulo, né, Paulinho? Era cartas. Aí falou não vem amanhã então mas você vai falar do jeitinho que você falou agora hein aí em, ele já em. chamou emílio, vai, o emílio emílio é, vem é. cá vai, tal é, é. aí o emílio veio aí eu Repetir a frase, mas já não saiu com tanto ênfase. Porque, né, quando a pessoa fica te cobrando, não, fala de novo, fala de novo. Quando você fala espontânea, né, é diferente. Eu falei do coração pra fora, que é meu sonho. Mas sai no amor, companheiro? Não, não tenho sorte no amor, por incrível que pareça. Inclusive, eu vou deixar meu telefone, viu? O meu telefone é 13... Não, sai não, não. Não, o telefone vai passar? 9912020, né? 5, 2, 4, 9. Repete, então, vai. Repete. 13, porque treze, é baixado, né? Tá. Itálien. Tá. Prefixo 13. 9, 9, 1, 20. 5, 2, 4, 9. Aí você precisa arrumar um Quem companheiro. Quem sabe hoje... Depois que você tira uma foto com a Val, você vai ver que você vai ficar famoso. É. Porque a Val, a Val... nada é por um acaso. A, a Val vai... Ó, a Val. Peraí, vou limpar aqui. Limpa Pera na a camisa aí. do Paulinho. Peraí, ó. Peraí. Mano, que figura, velho. Peraí, Paulinho. Eu tava Dando... com saudade do Paulinho. Eu amo o Paulinho. Quero um... quer arrumar um companheiro, né, Paulinho? Eu preciso de companheiro. E aí, <laughs> eu comecei. Aí, várias ah, vezes na Jovem Pan, é. É? o carioca sempre me ligava. Eu sempre pra ele. Eu sempre Até hoje, há 23 anos. Exato. Exatamente. Aí, eu, parabéns, história bonita. E ele é teu é é? É fã. E ele é teu fã. Ele falou: sou muito exatamente. fã da Val Eu Ai, quero que conhecer bonitinho. a Val Eu falei: e ele que é humilde, ele não é? Como sim, você falou, humilde, pessoa sim, humilde. Sim. É muito legal isso. Mas ele agora não... tem Instagram, não é mais carta, né? É, não. Agora você tem Instagram. Ele não tem. Não tem, tem que fazer. Ele não tem nada. Ai, Paulinho. Tem que fazer um Instagram. Sabe o que eu te Gente, publico... vamos fazer um Instagram pro Paulinho. E você isso. não sabe, o Paulinho não tem conta corrente. Não como tem. Assim? Eu sou como você, muito pobre. Então vamos abrir uma ele. <laughs> é. é. oh, é é posso é posso é abrir uma pó, conta para você, porque... abre Paulinho? Uma conta digital. Eu vou, vou abrir uma Digio para você, beleza? É. É. Podemos vamos fazer isso? Posso, fazer fazer posso fazer abrir fazer uma fazer? conta para você? Para uma Digio? Obrigado, agradeço. Vou abrir uma conta. Não vai custar nada para você. Você precisa ter uma conta. Facinho de você mexer, tranquilo. Paulinho tranquilo. Aí, Val, começou assim. Aí nasceu uma amizade muito linda entre eu e ele. Aí ficamos um tempo, né? Acho que uns ficamos três um anos, tempo. né? É. Sem se ver. Aí Mas... eu pensava lá em Taiyem Ai, acho que o Carioca esqueceu de mim. Ah, Ai, também Carioca. deixa pra lá. Aí o pânico <laughs> começou no ar, né? Em 2005, 2004, 2003 2004. 2003. Ah, é. aí, ele propôs... Elevei ele pra aí ele me ligou! Aí é. ele me ligou. Eu fiquei tão contente, sabe? Aquele dia pra mim, Sim. nossa! Ganhei a loteria. Aí eu falei, ele falou: Paulinho, vai iniciar o pânico você, na, é. na Rede TV, né? Rede é. TV naquela época. E você vem, aí eu falei, carioca, eu tô muito triste, tinha acabado de perder minha mãe. Porque eu era filha adotiva, né? Sim, tá Aina, a câmera tá aqui, Paulinho. Foi... Isso, a câmera está aqui. Não pode esquecer minha, da câmera minha. lá, ó. Ali, ali, ó, uhum. ali, ó. Tem que... E uma senhora me criou, né? Então eu tinha. Acabar de te perder minha mãe, aí eu falei: ai ah, gente, eu não tô com pique de em televisão, não quero saber de nada. Aí o carioca começou a me animar. Mas, Biba, é agora ah. que vai aparecer o namorado, não é? é? Porque naquela época você tinha que cuidar da sua mãe, né? Porque. E você é. cuidava muito bem. Né? É. E ficou com um pão de Alzheimer, né? Enfim, Pode. não vou ficar falando detalhes. É, não tem, eu não quero. Grises. Vamos falar de que? Já foi. É, Mas bem. aí eu tava muito assim, né? Depensado. Pensando, eu vou ficar mais sozinho, né? Porque eu só tinha a minha mãe, não aparece o companheiro. Agora eu vou ficar mais sozinho, né? Mas aí o carioca eu me animando, isso. entendeu? É, não, pipa. Claro. Eu vou mandar o carro da Rede TV aí em então, aí, hein? Você é. vai participar do oh, primeiro programa. Oh. Lembra? Lembra você convidou a Sabrina pra isso. me levar numa boate gay, que eu tinha falado é verdade, pra você isso. que eu não conhecia. Ele boate. Nunca tinha ido a boate Exatamente. gay. Exatamente. Meu Deus. Aí a Sabrina me levou a pedido dele. É Tô Me produziu, me levou num, num shopping. Hello, <laughs> chiquez, é? Chique me, me produziram, entendeu? Eu? Uh -huh. Fiz luzes no cabelo. É, Nossa, e outro Paulinho rola. <laughs> fui. Maravilhoso. Participamos cara. lá, né? Dancei. Aproveitei aquele, aquela noite. Curtiu, Foi a noite mais Curtiu. feliz Curtiu. da minha vida, porque Itaí ainda tem essas coisas, né? Itaían não tem ainda não uma tem. boate gay? Não. Não abri uma lá. Tem nada. Aí, olha, ó, olha, aí Val. Vou abrir uma Seria lá. uma boa, viu? Porque quando os turistas vão lá pra baixo no fim de semana, <laughs> vai muitos gays, né? Aí eles perguntam, mas aqui não tem um lugarzinho para nós, GLS, de de GLBT agora, né? É, é LLP, isso aí. É, não sei LS. como cada um muda cada o nome é, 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 muda é. muito. Aí eu falei, não, estou à procura de um empresário queira entrar aqui em Taiayen, eu fico de sócio, né? Que nem Hello, né? <laughs> Já. Ah, me dá Mas é verdade. Né? Já, me dá já uma jogo para, né, é. Trabalhar junto com esse empresário, não é? Mas você viu a história da Valpa? Eu eu também vi. começou pobrinha, como eu. Eu comecei agora com a Andrea. foi, foi a Andrea. batalhando Quando eu cheguei, é. eu vendi muito lingerie, eu tô mentindo, lingerie é. Natura né, André, que nós conversamos lá fora. Eu vendi também muito Natura, hum. de porta em porta para ter meu dinheirinho, comprar minha roupa, minhas coisinhas que eu queria. Aí. Sabe? E agora eu vivo aí. de um brechó. Você isso tem que é se espelhar isso. muito. Graças naval. a Deus lá em Tayaí. Vou mandar umas roupas para você. Ah, oh, Muito obrigado. Porra, mano. Ah. Mas se ela mandar uma e, roupa dela, você, é, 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 <laughs> você compra metade em Thayaína. Metade. Graças a Deus, né? Vou pegar seu endereço e vou mandar isso, pra você, tá? Que me dão roupas, oh, legal, porque eu não posso cara. comprar mesmo. O dinheirinho que eu faço ali no meu brechó é pra eu me manter. Pagar minha água, minha luz, o imposto, que não é barato, né? Hello, ter casa na praia, <laughs> né? Ter casa na <laughs> praia, cara, você cara, sabe. Ter casa Hello, na praia é caro. O imposto é, é caríssimo, né? É, né? é caro, o né, Paulinho? O prefeito Paulinho, não quer saber se eu bebo de um volta um em brechó. Não. Na praia, mas, é. mas a Biba mora na, na, na a praia. A Val também tem casa na praia. Então, é difícil. A Val tem lá em Ibiza. Tem lá em Ibiza. Então, é difícil. Tudo pra mim é muito. Muito difícil. Mas eu estou muito feliz, viu, Carioca? Vamos atrás do com companheiro dele. Vamos, e esse companheiro sai com ou não sai? Então, Vamos ninguém vai ligar, como ligava um... lá na Jovem ah, Prão, Aqui tem... nós não temos um telefone, mas ah, eu eu te falar. Ah. Essa mulher aqui, Nossa. irmão. Ela é grande. foda. Eu acredito. Vamos arrumar um companheiro pra se você. Se ela falar isso pra você, eu ela, acredito? Essa, essa é. mulher, acabei, acabei de casar a minha cara. cabeleireira. Marquinhos. Você casou é sua cabeleireira? Casou bem, meu querido. E teu filho é mesmo, é? Ah, eu encontrei filho teu filho, tá filho tá com namorando. a namorada, eu vi lá é, um record. Bonitinho. Bonitinho o demais, cara. É Menino de ouro. Não casou dois. ainda? Não, hello, né? Hum. Ah! Chega casar, de casar? Não, você tá com bofe, que eu sei. tô, mas. Você tá com bofe que eu sei. Mas você não tá casada. É, a gente vive juntos, né? Vive junto é casado, Val. Praticamente. Vive junto é casado. É, mas meu filho é muito jovem, cara. Tem 16 anos. Não, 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 moleque, moleque. Não, teu filho não, mas. Estamos há três anos juntos. Você foi namoradeira, Val, ou não? Sabe que não? Sempre foi de boa. Os meninos tinham... acho que eles tinham medo de mim. Também tem, mas também tem isso, é verdade. Muito poderosa, muito. É verdade. verdade mesmo. Você sabe que o meu engraçado, o meu primeiro, entre aspas, amor da minha vida, adolescente, sempre tem. Aquela menina adolescente. Certo, certo. então tinha... teu pai queria arrumar o espinhudo pra você Exato. lá não, no Exato. Não, não é esse não. Tinha um lá na escola que chamava... Essa história é bem rapidinha, é muito engraçada. Chamava o Washington. O Washington, é o nome dele. E ele é filho de fazendeiros e tal. Enfim, eu era louca que esse Washington. Aí nas, nas danças de quadrilha, como nós dois anos mais altos, a gente dançava. Não, eu dançava com ele e tal. Eu tinha um amor pra ele platônico, né? Aquela coisa, assim. nem de pegar na mão, mas eu... era uhum. meu namorado. Olha, Bola, vou te falar, acabou o amor na hora. Escuta a história. Fomos pra festa na, da igreja, né? Que a gente hum. dançou a quadrilha não sei o quê. Ele falou, ah, vamos comer o lanche, né? Fui comer o lanche, aquele lanche Lógico. pão de carne moída e uma Coca-Cola. No trailerzinho. Eu me achando a namorada do Washington, né? Cara, aí ele pediu o lanche. Aí ele falou: Ah, essa, é, sei lá, deu 30 reais, quantos reais? 15 é seu, 15 mil. Cara, nunca mais olhei pra cara dele. Acabou o amor na hora. Acabou na hora? juro cara. por Deus, eu fiquei tão decepcionada. Ele te convidou, ele tinha que pagar. Eu tinha que pagar. <laughs> menos, Aí claro. eu tadinha de mil, sem dinheiro. Eu falei: O quê? E ele era filho Uhá. de um né? Nunca mais olhei pra cara desse hosto. Acabou o amor é. na hora. Outro espinhudo. Nunca mais. Não é. Tipo assim, quem convida paga, não importa o que seja. É bola, é assim mesmo. Se convidou, paga. Eu, eu acho, se eu convidar, Você vai me convidar porque... pra almoçar hoje? Vora que você quiser. Não, mas eu você eu oh, não, caralho. Ou senão eu ó. Oh, mas eu te eu levo aqui na como é um misto quente. <laughs> mas não é. Mas eu não não acho é assim. Não legal. Eu, é. eu sou seu eu convidei, eu pago. Eu pago. Mas eu, eu, eu falo, ó, vamos almoçar não, vamos não, dividir? desculpa, Agora com as damas. Com as damas tem que ser cavalinho. Não, pra mim. Acabou o amor. Ah, vamos. comer um dia eu sou machista nesse quesito. Tudo bem, Eu sou machista nesse quesito. Se eu uma mulher pra não, jantar. mas eu acho, não é? Eu, não eu, não nem, não nem, eu, eu não acho. Eu acho. não precisa nem ser mulher, se eu convido um brother meu, eu pago então não faço questão. Não, mas entre amigos, amigas entre, é, entre é diferente. É diferente, Agora, mas se o cara. Dizendo... Eu, pra mim, é um afronto. Se o cara me convidar pra jantar, não importa, não precisa me levar no faz. Lógico. Né? Pode me levar onde dá o bolso dele, mas ele tem que pagar. Exatamente. É, é, é o é mínimo, mínimo, eu acho. É, isso, tipo... tá é assim, Paulinho? É o mínimo? Eu acredito que sim. Não é, Paulinho? Ficou tão legal, depois que eu fui no pânico, deixa eu te contar. Depois do pânico as portas pra mim... Mas depois eu objeto... participei do rádio Não, mas o papo tá em comida. É, tá mas em... eu quero contar um a ela, minha história. Ela não contou a história dela, como claro. ela chegou aqui em São Paulo. Eu um não, é? Um não, é? não é? Não é? Você não tava falando um como chegou um em São Paulo, tudo. E depois eu participei do finado do Gasparito. O e Gaspar, é... cara, eu, eu em vários programas de TV. Velho. Qual que é o ah, Ele teve uma puta treta ah, com o A mãe dele, né, dona Zíbia, já faleceu Quem também, é né? não, não, não lembra o cara que era um espírita? O é, Gasparito, ele ele tinha um, um, um programa na Rede TV. Na Rede TV. É. É. Lembro não. Chamava lembro. Encontro com Gasparito Esse cara aqui, é. eu não lembro do Gaspareto? É. Eu não, não É Uma pessoa de muito espírito, legal. Eu gostei muito dele. Nossa, me deu um livro espírita pra eu ler. Eu, hein? O é, é cara é um ia no programa. Da Massa Goltimid, você ia é. também? Ah, não. Lá. Não? Ah, não? Não gosto da Márcia? Fiquei muito chateado, lembra? Bola lembra. Com Marcaram você. comigo, esse. eu cheguei, eu sou pontual. Esse ah, mesmo. eu lembro da cara dele, é. sim. O eu... caraca, eu cheguei. não lembrava, não. Não e... lembrava. E eu liguei, como eu liguei pra Andreia, né? Pra produtora do programa dela. Olha, já estou aqui, vim de Taiyen. Porque né? a produtora é outro nível. Ainda estou no lugar marcado, é... né? Aí, bonitinho, A vanada de vinho, uma chuva em São Paulo naquele dia, lembra, Bola? Lembro. Aí eu fiquei tão nervoso, eu falei, olha, não precisa vir me buscar mais. É, agora eu já fiquei louca, já fiquei louca, vou agora fazer um escândalo, vou na Jovem Pan, vou denunciar vocês, denunciar. a produção da Max. <laughs> Aí a produtora, ai vai, Biba, duvido que você tem coragem de fazer Eu falei, olha, não duvida é que eu sou a louca. Aí eu peguei... No... Mexe comigo não, é, não né? Foi Bola, quando eu cheguei lá, eu falei, bola, olha como eu tô todo molhado. Aí o bola falou, mas o que, que você tá fazendo aqui hoje? Você é, é convidado não é coitado pra participar do programa? Ele apareceu eu falei não, todo não, fudido, não, não, eu falei, que que coitado, velho. É então, sacanagem. O que, que fizeram com o Paulinho? Aí, meu? o carioca é. deixou eu entrar, falei, né? Aí o Emílio também gosta, né? De uma fofoca. Aí ligou pro. pro como é que fala? O Rogério Galo, não é? Rogério Galo. Rogério Galo. É, ligou pra casa. Você lembra dele mesmo? Rogério, do Rogério Galo. Rogério Galo. Rogério Galo trabalha com a gente é. até hoje. Sim. Estamos Lá aqui com o um convidado, Paulinho Rola. Você conhece? Aí é. o Rogério Galo não. Só, só de nome. Agora, mas é uma pergunta ele. que não fala, quer calar. Fala. Por que Paulinho Rola? Não sei. Foi o Carioca que. Foi. Ah, foi você, Carioca? É, não. É um ah, ah foi é. Carioca. Foi o Emílio. Foi o Emílio. apelido. Ah, foi o apelido e pegou. De zoeira, de, novo, de brincadeira. Ah. <laughs> Paulinho, você está virgem há quantos anos? Há muito tempo. Virgem? Eu perdi até as contas. Ah, como é que eu vou arrumar Forzado. um namorado naquela cidade? Arruma, querida. Essa conversinha ah, não... Sempre arruma. Vem, não. Tem. Você acabou de a... falar isso? que chegou mas os, os que tem turistas, naquela cidade... Ela, ela lá na... A... Como é que é o nome da Caixa tua cidade? Caixa São Pedro. Na Caixa São Pedro ela se virava? É. Mas ela é mulher. Mas, é muito, de... mas você não é. é muito exigente, é. Paulinho. E, e outra pois coisa... Pois é, você é exigente? Você é exigente? Outra coisa. Lá, como a cidade é pequena... Fala a verdade, hein? As pessoas são enrustidas, você sabe disso. Ninguém vai querer. E me assumir. É, mas, mas, sem, mas sem assumir, você já saiu, vai. É, mas é, você quer que eu assim? Não, é, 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 eu, não eu não gosto de fazer nada escondido. Dá um peguinha Entendi? de leve, né? Não, não. não Atrás do Brejoli. É. Não, o Paulinho, ele quer é. cerimonialismo. Ele quer mão com mão. Ele quer. ele não quer, mão quer Ele não quer não não dar tem... um pegue e sair é, fora. Eu gosto de um compromisso. Ele quer compromisso. Vamos morar junto. <risos> <risos> entendeu? <risos> mas eu mas sou o único que tem... pensa mas assim. Mas quantos homens são Seu fã. Mas quantos casais. Eu só era conhecer Val Aí, ó. Então, mas quantos casais. Não, não, não moram juntos há comer, 10, 20 mas anos. Mas para começar tem que rolar... Né? Lógico, né? Você vai né? morar com a pessoa se você não tem nenhuma fera ainda, não come uma mão Mas lá é mão, impossível, beijar. porque eu não vou sair com uma pessoa que quer fazer as coisas escondido, enrustido. Ai, querido! Não sai do armário. Vai Lá depois... eles não saem do armário. Ô, Paulinho, você tira ele do armário. Ô, Paulinho, deixa eu te fazer você uma pergunta. Se pode... é, é. você não morasse é. aqui em São Paulo, Isso seria pergunta, mais você fácil. Você nunca pensou em sair de Itanhaém? Com é. certeza, eu penso é? todos os dias. Todos os dias, porque eu amo São Paulo. Ah, então é muito é um que... O cara... carioca e você, André, e a produção, não imagina como eu estou feliz no dia de hoje. Que bom. Eu não estou falando para confete, não. Eu, eu estou feliz, muito porra. feliz porque é um dia diferente para mim. Que legal. Claro. Eu vejo gente bonita. Como ela falou. Ela como era, a Val, né? é como a Val. Exatamente. Nós aqui não, né? não é? A Val, beleza. É um dia diferente. Eu vejo gente, eu, aqui você vocês Você sai da rotina. Vivem. Exatamente, você falou tudo. Agora, morar é numa é... Itaiaien, como ela falou, interior, <laughs> né que ela também já morou, ela sabe como é. é a Val sabe, não é? é a Val sabe então, muito sabe bem. Ela sabe o que eu estou é. falando. A Val, não é tinha, a Val não tinha luz, Paulinho, é. na é. casa então, dela. Agora, eu nada, penso, nada. vou embora para São Paulo, é meu sonho. Mas vou embora. Como era? que eu vou viver? Não viver conheço lá. ninguém. Como que você vai viver não é? aqui? Se eu conhecesse um gay que falasse, não, Biba, vem, a gente divide um kitnet, sei lá, eu arrumaria um emprego. Sim, sei sim, lá, sim. é outra vida perfeito, aqui. não perfeito, é? Perfeito. Agora lá em Taiayém, ninguém me dá um emprego. Não é falta de eu procurar. Mas onde eu chego, numa loja, né, que eu sempre trabalhei com vendas, as pessoas me olham assim, como quem diz, eu vou pôr esse gay aqui dentro. Ah, não, mas Todo para. homem que entrar, ele vai cantar. As pessoas me julgam imagina. antes de me conhecer. Que Tem eu acho que gays antes de você são me, muito me muito julgar. Bons, profissionais em bons, exatamente. Você deveria Exato. me dar uma oportunidade. Imagina. Você não falou concorda tudo, comigo? Sim, um é, o Paulinho está é, passando é. não, de um emprego. O Paulinho está passando necessidade, vive de um brechó. Está passando de emprego? Vou dar uma oportunidade. Se o Paulinho não souber se comportar no meu trabalho, manda embora. É Perfeito. Verdade. Mas Bem isso obrigado. é pra qualquer pessoa, né, Paulinho? É, não precisa ser gay ou não, Paulinho. Exato. Qualquer pessoa. Exato. Mas lá tem muito preconceito. Eu acredito. Eu acredito. acredito. na teoria. imagino, imagino. Ainda mais depois que eu vim pro Pânico, eu me tornei o quê? Uma pessoa lá em Taiayen <laughs> popular. Eu Você é um cara muito grande. Exatamente. Certo. Então certo. onde eu vou, As todo mundo. adora é o Paulinho do Pânico. É o Paulinho do Pânico. Mas isso é bom. Eu falo, gente, mas nem tem mais pânico. E o objetivo também não era fama. Eu sou sincero em falar. Em todos os programas que eu fui, o Ratinho perguntou, é, o Gaspari mas, mas você tipo, quer ser famoso? Falei, não, gente, eu sou sincero em falar. Você quer um companheiro. Eu, eu, pre não, preciso, é, eu preciso. Eu não fui com esse intuito lá no, na Jovem Pan de pedir pro carioca, <laughs> ai, eu quero a fama, eu quero... Ele quer casar não, comigo. Eu só casar queria com um companheiro, quer. porque quer. a solidão dói muito. Eu não sei se você já passou por solidão. Não. Não, solidão, não, é. não. não ele dá risada, mas a é a solidão. Eu dou risada, Que você Itaia não é. tem amigos, né? As pessoas te olham. Mas você turma. não tem amigo é. nenhum, né? Tem sim. Tenho amigos assim. Você então. tem umas amigas é. que eu sei que você tem. Que dão força pra mim, como essa turma que eu falei agora, torce pra mim, legal. entendeu? Então. Inclusive, Maturama, esse Marco Maturama. da Celta, ele colocou o link. Como é que fala, Andréia? Pra, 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 pra Itanha inteira. A no, volta. Solteira, no, é, nos assistir alguma... hoje. Né? Ah, é? é? Vai estar assistindo é, gente? Tá, tá você tem uma grande audiência. É, Nossa, é, é, você tá, não imagina. Assim. No meio da pandemia a gente fez uma live com o Paulo. Então, ele sabe disso. Mas só que são pessoas. Que eu não posso chamar amigo, porque chega fim de semana, é. eu quero comer uma pizza, eu quero ir no então cinema, tem um amigo. eu quero ir na praia. Olha é como amiga. eu tô branco. Nem na praia eu vou. As pessoas falam, Biba, você nem parece é, ca Caçada, ah, Você <laughs> parece paulista, porque é tão branquinho. você não tenho um amigo. Não, eu vou na praia sozinho. Gente, vai. Sim. É, vai. eu sou sozinho. É, eu vou, vou sozinho. Vai lá e faz amigo. Você vai é. sentar. Já junto chego com começando. Meu, eu meu também, eu vou. Uma cadeirinha de praia. Ele quer já o companheiro. Ele quer o bolo pronto. Do bolo pronto, não tem essa bolo ah, Bono também não tem graça, ficar na praia olhando Mas, ó, o mar sozinho. Eu vou nos claro lugares sozinhos. Não tem graça, Ai, eu, eu vou. Eu vou, vou no cinema sozinho. Mas pra aí. Falar, eu adoro a minha companhia. E às vezes eu não vai ficar sozinho do que com gente chata. Tem toda a razão. Nossa. É verdade, Val, você tem toda toda razão. razão Você tem total razão, Paulinho. Se você ficar nessa, você não vai conhecer ninguém. Ninguém, cara. Não dá, São você, 23 anos você. quer anos casar você. sem conhecer ninguém? Não dá, não dá. Mas dá. lá não tem opção, você cara. Tem sim, Se cara. lá tivesse claro um lugarzinho tem. de L.E.S., eu ia opção. Empresa. Lá não tem você... ninguém, tá aí? Hein? É, claro é. Que, é. que tem gay, que tá aí. Eu, eu tô falando. falando. Mas dane-se, enrustido. Você tira o um cara do armário. Você é um cara educadíssimo. Obrigado, Paula. Você é suspeito em falar, né? Não, não sou não. Nossa amizade de 30 anos. Não, não, não sou suspeito, nada. Você é educado verdadeu então porra é o que a Val falou, é. você, tem que, você tem que começar. Mas você Muda entende, esse Carioca. Muda Se esse alguém pensamento. sai comigo lá em Taiyêm, no dia é. seguinte todo mundo comenta. É, ah, é eu vi verdade. você Paulinho, com o Paulinho em tal lugar. Você já tá namorando, Paulinho? As pessoas é. nunca vão imaginar é. que é meu amigo sem ter sexo no meio. Eles claro já vão que colocar. Tem não, assim, não bem, ele tá procurando bem, um é. namorado. E foi com o fulano em tal lugar. Então já é namorado. Mas, fala, eu tenho amiga minha que tá procurando namorado e sai com outras pessoas. E não é namorado é. dela. E, e, e você tem muita amiga procurando é. namorado, Val? mas por Sabe que que hoje as mulheres mudaram né é como é, as mulheres que... independentes, é. Vai, explica, financeiramente tá todo mundo dizendo que você tá muito gata aqui tá ah, muito Obrigada, uh, obrigada. todo mundo falando que você tá muito a mu gata a mulher hoje ela, não, ela não procura casamento é ela procura um cara a mulher independente que hoje a maioria não é só independente financeiramente que eu acho ótimo eu isso. também acho ótimo elas procuram uma pessoa para sair para viajar para curtir hoje é difícil a mulher queira casar viu porque hoje mudou muito o comportamento. A mulher não tem não, mais... É... Mudou. É, é, é verdade. Eu é que depende que do assim... tipo de casamento, né? Exato. Tipo assim, ah, eu quero, mas cada um na sua casa. O sim, sinal, sim. Ah, tem não. Hoje disso, eu é. quero, tipo, uma... só para poder viajar, curtir. Não quero o desgaste do dia a dia, da porque assim, não a convivência dia e noite juntos, aí começa a ficar banal, né? A gente não tem mais aquela coisa no, ah, de se arrumar para sair, aquele friozinho na barriga. Então, uhum. as mulheres hoje estão mais independentes, elas estão buscando mais prazer. E se é difícil um relacionamento, você tem que se doar muito, os dois. E prazer em todos os sentidos, né? A gente tem né? que se doar para dar certo. É, em isso todos é óbvio. Os sim, sim. Isso e é tem, óbvio. tem momento da sua vida que você que você, que você cansa. Só você fazer, às vezes você faz mais que o cara. Você não pensa mais entendeu? em casar, mãe. Eu Não. Sério mesmo, vão? Tô bem assim. Mas você não tá, tá morando ótimo. com uma pessoa? Tô, tô sim, bem, mas ela sim. não é casada, é aquela fogosa. peraí, eu... morar junto pra mim é casado. Nós estamos. Não, não a gente vive casado, não é Mora na mesma casa? Eu tô falando assim, a gente mora na mesma casa, então... mas se eu tivesse que voltar, falar, sei lá, se eu vier me separar, algumas... casar eu não quero mais. Não, é tá. que casar é uma cerimônia. Não, não é só uma cerimônia, eu falo a convivência do dia a dia, o desgaste do dia a dia. Mas peraí, se você mora junto, vai continuar tendo. Não, mas aí você tem outros. Trabalha, vai pra lá, vai pra cá. Eu falo um relacionamento assim, tem filho filhos, Entendeu? Começar tudo de novo. Ah, mas aí você não, já teve, né? Exato, eu tô falando se tivesse que voltar. Exato, eu tô falando tivesse que voltar. Eu já tô feliz, a gente vive super bem. Claro. Até porque se a gente tem que estar tá feliz. Se a pessoa você tá... não agregar na sua vida, não tem problema. Você não ficar. atingiu a maturidade? Sim. É sim. isso. Exato. Essa exato. é a famosa plenitude. Porque é antigamente, vamos falar, a mulher era mal, até mal vista se ela não fosse casada. A sociedade é. Era. Era assim a sociedade é assim. Antigamente não, tá sozinha, era isso mesmo. não vou convidar. Tá encalhada, que coisa não, feia. né? Não é nem não é é. isso. Aí você sai tipo casais. Todo mundo com marido, aí a mulher é sozinha, ah, tá sozinha. Aí não vou convidar. Aí Vai querer amiga. roubar meu marido. Era, era assim mesmo. mesmo? Era assim mesmo. Então, assim, gente, a mulher pode ficar muito bem sozinha. O cara tem que muito Pode, lógico. Sozinha. Lógico. O, opção de vida hoje, cada um tem a sua, mudou muito. Você não tem mais. igual Eu, falo, eu adoro a minha companhia. Eu adoro pe não pegar tem um aquela avião, obrigação e eu é. jantar sozinho. Eu adoro também estar com alguém. Qual avião é que você gosta, Val? Qual avião que você gosta? um grande sem escala, aquele que vai de, de primeira classe, é, né? É, é, óbvio, óbvio. É. Depois que você anda de primeira classe, não dá. Mas pra eu, eu falo para todo mundo: eu não dá. Que, eu lembro que pô, antes de eu, de eu tomar um pé na bunda e tomar. Enfim. O bola não dá eu, certo. Eu, eu, na eu viajava. Também. Aí, Paulinho Roma. Eu, eu, eu viajava acho. e, cara, eu falava, bicho, e tinha uma. A Tina fazia isso. A Tina é. Roma. É. Uma amiga nossa, uma puta locutora e tal. Ela falava, pô, eu viajo sozinha. Eu falei, cara, deve ser uma bosta é viajar, porque você não comenta, você não tem com quem comentar. Imagina. Aí tomei um pé na bunda, falei, cara, <laughs> tinha a viagem marcada, tudo foi final de ano. Eu falei, cara, vou sozinho. Claro, vou aproveitar a viagem. Foda-se, Foda vou sozinho. <laughs> Mano, foi a viagem mais legal que eu fiz na puta da minha vida. Você tava liberto. E comecei a viajar sozinho e foda-se, cara. E, mas a sua companhia. E vou é para onde eu quero, a hora que eu quero, ninguém. Você ainda mexe. continua viajando sozinho? Pra caralho. É. Pra caralho, eu vou. E foda-se, irmão. É bom, né? Acordo a hora que eu quero, onde eu quero ir, eu vou. Você faz os seus programas, né? Eu quero faz o que passar você o dia gosta. no shopping, eu passo. Eu quero passar. Olha, o dia Val, na... Val deve adorar no shopping, né, Val? É, eu adoro. Não, eu, tô dizendo, eu, amo. eu quero ficar o dia inteiro na, na, no parque, no parque eu passo. Eu quero é. pegar alugar uma Ferrari e ficar o dia inteiro, eu vou. Eu entendo. Entendeu? Eu já sou diferente, né? Eu, Mas você tem filhos, nós, é, nós somos em quatro, nós somos em quatro. Então, diferente. o pensamento é em quatro. É, lógico. Lógico. Filho com 13, é, uma é de 10, tipo, É que tem, que tem, tem viagens, lógico, né? eu tenho viagem que eu faço com os meus filhos, que é uma viagem. Eu faço ah Para tá. eles. Pra... E, e Tem viagem que eu faço com, com as sozinho. amigas, tem viagem com a Ah, sozinho. que legal, tem você faz com as amigas. Você viaja com as amigas, Val. Que legal. Você tem essa. Que legal, meu. É super bacana. Eu acho que assim, o homem também tem que ter o espaço dele, a mulher tem que ter o espaço dele. Desse eu também viajo com achado. meus amigos. Eu é com que... as amigas, é... deve ser legal. Não é que eu só é claro. viajo sozinha, também viajo com meus amigos. Pô. Também, lógico, vamos viajar, vamos. É claro, entendi. Junto a turma entendi. e não, só, só... E não que... só. É que essa coisa de você, ai, tá sozinho porque. Não... Gente, tem que parar com isso. As pessoas no é. mundo inteiro é, é, saem para almoçar só sozinhas, jantar ou ensinar. Não tem problema. Às vezes você quer a sua companhia, e daí? Você não tá afim de conversar, você não tá afim de. Verdade. Você só quer curtir Sabe? Pronto mais que normal. É. Mais que normal. só pessoas têm que entender que é normal. E, não e ficar... a mulherada tá muito solteira, você acha? Ah, tá. E tem muita coisa, mulher solteira. Mulher... Aí bola, aí bola. O bola, o bola... Nossa, bola tem muita mulher solteira. O bola não consegue ninguém. Isso aqui é um puta padre, né? Mentira. Meu. É padre. O bola, o bola ele não que eu casa. que case de qualquer jeito. bola tá jeito. super gato, bonitão. Eu tô obrigado, Val, obrigado. Tá gato? Ele quer que eu case de qualquer jeito. Ele que casar? Deixa ele curtir. É, então, é chato. Mas casar? ele curte há muito Porque tempo. Porque ele tá lascado, ele problema, quer lascar os que, outros. Você que tá casado, está feliz? Eu tô. Então acabou. Não, mas eu só não sou, quero eu... fuder a vida dos outros. <laughs> não, o Paulinho aí. Não, Paulinho. É o Paulinho é pa, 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 exemplo cada de, pessoa. Pessoa. mas ele quer, ele então, quer. Então cada ele pessoa, ele é, ele, eu sou é, eu. Cada pessoa é cada pessoa. Aí, eu respeito <laughs> ele, ela, você. Agora eu, também eu já sou romântico. Ele não me respeita, entendeu? Você é romântico. E agora? Você eu sou é romântico. Você é romântico. Ele ele é, é, Paulinho é. Agora tem... eu vou mudar porque os outros querem que eu mude. Não. deixa uh, a eu falar. Eu acho Pera que tem fases na vida que você acaba optando de ter alguém ou não. Tem fases que você quer ficar numa fase Sozinha, Perfeito. sabe? Curtir, sentir liberto. Porque às assim, Tem a fase gente... que você quer estar com e alguém. Tem fase é... que você agora para, agora eu quero ter alguém. Acho que é a gente tem mesmo. que ser, ser feliz. Agora, não, não ficar, ah, eu sou porque você está sozinha. Você tem você que tá, casar, você tem, você tem, que, que, tem tá... que. Ele é assim comigo. Hello. Não, que eu sou amigo ah. dele. De... É assim ah. de... é assim ah. de... Precisa casar, ele não, nunca casou. aquele casar, deixa ele. Se ele que, é feliz. Ele ser assim, é meu amigo. Não, eu tenho, é. Eu, eu, tenho eu, eu me que... preocupo com ele, porque eu acho que assim, eu também me preocupo que... com você. Um companheiro. Por isso que eu quero que você fique solteiro. <laughs> é. Imagina, eu solteiro não passa, não. Que, se ele casar, ele vai estar melhor. Eu não posso ficar solteiro. Não, mas é nem ela... então, é você eu que amo tem homens coisa. que não é. conseguem ficar sozinhos. Como tem mulher também. Eu tenho é. uma amiga minha que ela tem dedo podre, cara. É. Ah, ah uma mas tem dedo. Tamo junto. Aí eu falo: A bola é dedo podre. Falei, mas por quê? Ah, porque eu não sei ficar sozinha. Falei, gente, eu prefiro a minha companhia. É. Ou eu me viro até sozinha. Hello. Você se vira sozinha? Ah, eu me viro do que ter, sabe? Alguém é. só por ter. É. Não, tem que ter, valer a pena. Senão entendi. eu tô fora. Tô entendi, entendi. tô fora, Fui tomar meu champanhe, curtir Por pronto. falar, a Val Vamos. falando sobre... Em produção, boleta. Pegou Tem um recado opa, aqui pra galera opa. que é importante. Bora. Nosso patrocinador aqui. Quem é? Muito importante. Muito, é. muito importante. A ProSoja Mato Grosso. Amo, gente. Olha, A ProSoja é o demais, é. Nosso, é. Nossos é. Demais. parceiros aqui. A ProSoja Mato Grosso é considerado um dos eventos, é um evento circuito a ProSoja Mato Grosso. Em parceria né, com nós. Em parceria com a gente. Você que a fica soja S. hoje está exportando muito. E né? eles são é é lá o maior produtor de soja do Brasil. É a isso Pro soja aí. Mato Grosso é sensacional. É, é, é líder de mercado. Ca eles cuidam de Eu tudo. Eu conheço. É Desde ensinar o, o cara a armazenar, colher, plantar. Eles cuidam das estradas. Sim. E olha esse projeto deles que legal. Cara. Que é o Circuito a ProSoja. Circuito a ProSoja. É. Eles vão cara, direto em toda a região ali. Isso, do Mato Grosso, eles realizar já... palestras, encontros. Olha que interessante, com os agricultores. Se reúne com os produtores, produtores. exatamente. Interesses, assuntos de interesse da sociedade. Ouvir o interesse dos associados, para saber o que, que pode melhorar, o que não pode. É o que que tá faltando, né? o que que não tá Hoje, faltando. O, o Brasil na agricultura tem eles crescido são foda, muito cara. graças eles... a incentivos e... O pessoal e, da ProSoja Mato Grosso é demais. O pessoal faz isso, cara. essas é tratativas demais. aí, parabéns. É, são eles. projetos maravilhosos, como o Agro Solidário, enfim, a ProSoja Mato Grosso Soja. Cuida do produtor lá do Mato Grosso, que é o maior produtor de grãos do Brasil. E já boleta. realizou 15 edições. 15 edições oh, e nós estaremos edições. na próxima, né, boleta? Estar oh. tá junto com ele. Nós melhor, vamos estar hein? junto. Me leva aí também. Oh, Manda olha, o avião tá, oh. que eu vou. Vai é ser maravilhoso. Vai é... é o circuito a pro soja. É isso aí. Mostrando a você produtor de soja. Você da região. Isso, você... é do Mato, estão, Mato Grosso. Eles dão fico... palestras e, e coisas da sociedade também. Isso não é só para agricultor, cara. Não, gente, cara. é em geral. Estudo da sociedade isso, em isso, geral. Eles, eles promovem, levam... A economia, gente, Le... então, do Estado. Levaram o Marcos Sintra, tá uhum, certo? Perfeito. Que foi o criador do Imposto Único. Então, assim, Olha que eles, eles levam demais, informação, informação, encontros para poder discutir o o quanto pode evoluir o esse setor no estado, é principalmente aí. o pessoal, os associados da Aprosoja Mato Grosso. Tá certo? Quer quem, saber mais? Quem ganha somos nós. Exatamente. Né? Quem quem ganha ganha demais, Quer saber mais, cara? Vamos embora. Redes sociais, inclusive no YouTube, uhum. arroba Aprosoja MT. Isso. Ou então Aprosoja.com.br. Aprosoja MT no YouTube, nas redes sociais e Aprosoja.com.br. Aprosoja MT. Quer também tá na Não. Aprosoja.com.br. Tá bom? Isso. Entra lá. Conheço Só um pouco mais. Já. E em abril, né, Bola? Acho que está abril, no. Na... Abril, em abril juntos. estaremos, faremos um Sinop. episódio. Sinop. Sinop. Eu conheço ali a terra, que... terra muito boa. Da onde? Da onde, da onde surgiu Sinop? A Sinop. Do... Da galera lá da tua área. Do Paraná. Do Paraná, né? Foram os paranaenses que subiram lá. Porra, exato, isso aqui? é isso mesmo, é isso mesmo. Né? É verdade. Sinop são, Sinop. Os, paranaenses são os paranaenses. que, que foram para lá foram para lá e estão lá bombando. bombando e olha que a, no, a agricultura no Brasil esses anos Paraná a soja é a... mesmo tão líder no mercado é e Paraná aí. e Paraná sempre foi um polo agricultor. né? Forte, um... forte forte assim como São Paulo né sim, Minas São Paulo sim. e o Paraná ali naquele começo a Terra do Paraná é muito boa né a Tudo terra, que planta, a pé, é terra pé vermelho é terra vermelha a pé vermelho é, é o Paraná já foi capital do do café Carana, né? Hoje não é mais, mas já foi. Acho, já enfim, foi, né? A terra é muito boa. E no, e no estado do Mato, Mato Grosso, Grosso, aí a soja domina mesmo. É isso, e isso aí. E eles soja, são muito é isso bons. Isso aí. Estaremos <laughs> juntos! Valeu, ah, rapaziada! A da, ah. da Pro Pro soja Pro Mato Grosso. Grosso, valeu! Hoje recebendo o Val e Paulinho. Ah, já <laughs> acabou, Paulinho! Não. Não, não! Vai ficar que? Tem um pouquinho, tem um pouquinho. Paulinho adora você. Mas eu acredito que o Carioca vai O Paulinho, deixa eu te perguntar uma coisa. Ele vai me chamar outras vezes, né, Carioca? vai. Que nem eu vou chamar. Agora, eu vou fazer um o só pra você. Agora, qual foi o momento mais especial para você gravando com o ah, Pânico? Eu mostra quero saber. Pra Val. Nós, tá temos, nós, temos pra Val. nós temos um tá temos vídeo, nós tá temos vídeo. Val. de todas Põe as aí, gravações, a ah, que eu mais gostei qual foi tem? essa no Suado. Olha lá. Você? Não, não, foi não, Ai, isso, foi a gravação que que mais é assim, feliz não, né? da minha eu vida Tinha que dar um olha. beijo técnico do Paulinho Olha Foi o dia mais feliz da minha ah, vida ah, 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 Foi o beijão ah, da Globo, viu? Beijão da Globo De língua, é, bicha. De linda. Ah, um escândalo Foi é. três, ah, não foi nenhum Não foi nenhum nem, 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 nem dois, minha filha Hello, tá hello de Hello, tá Ele <pelante> olá, foi três, não foi nenhum, nem dois, não foi três, foi três, lá. Abriu, ah, um é, né? foi nenhum, nem dois, foi três, foi três, olá! Abriu ah, Maravilhoso! E não foi nem um eh? nem dois, foi três, imagens ah? da internet! Oh, Ai, <pelante> foi olha um isso. escândalo! Isso aí! Deu um hipópita e aí você não imagina esse beijão! Por isso que não, companheiro! Depois de beijo! Maravilha. Mas pode aparecer um parecido com o Carioca. O nome pode, de, ser, pode. Pode. de ser artista. Artista, ah. é claro. É verdade. Pô. Eu é verdade. Adoro o Ceará eu não queria fazer o um beijo técnico com o Paulinho, não. eu fui lá e fiz. É... Eu não acredito em beijo técnico. Não, não Val, eu, eu acho que tem envolvimento. E aí, o é. que, que você acha, não, não. Tem beijo técnico. O que, que você acha, Paulinho? Quando eu tô lá aquela lá em casa, coisa florada, é. entendeu? Cê, é que tava lá guardada, aquela exatamente. vontade. Exatamente. Qualquer dia eu vou fazer um beijo técnico aqui com bola, já que ele é solteiro. Você topa, a bola? Um beijo ó, técnico? Lógico que eu topo. Então tá bom, vai ter uma convidada De aqui, língua? eu vou fazer um beijo técnico, não, um beijo com, técnico com você. Não, beijo técnico não tem língua. Você que pensa. Eu não fui com língua, que eu Paulinho. Saiba, não. Né? Ah, tá. Que eu vi que você também. Eu, com saiba não. eu, é eu, eu vi o linguão também. Pô, eu vi! Ele me aceiteou! Eu vi, eu vi, eu sou. Cara, pelo beijo, eu vou dizer, claro, o, Paulinho, ele o Paulinho me foi, O Paulinho foi com vontade. Ele começou. Você foi com vontade. Ele me assetiou. <laughs> é, ele começou. Ele o carioca? carioca? Claro. Olha o bocão hum, dele. Ele engole. Ele, acho que ele engole. Olha, e eu, eu beijo bem, casa, eu beijo bem, né? Paulinho? Sabe, eu beijo eu bem, adoro Paulinho. quando você é. entra no ar assim. Ai, é. Fala, Paulinho. É Record do Litoral. Esperamos você. Ai, ah, é lindo. É, eu fiz uma chamada. Minha pra... casa. É, ele fez, <laughs> é, ele oh, fez oh, uma meu. vinheta, né? Caraca. Record Litoral. Ah, eu fiz uma a, esperamos chamada. Esperamos você. Como é que fala? É, é uma coisa assim. Ele ouve. Aqui. Eu fiz é, uma chamada para Record Litoral. passa literal. direto. É só sentar no meu sofá, aparece ele. Record Litoral. Estamos aqui esperando você. É você. Paixão. Ai, você, você é é paixão. paixão. é, eu, eu, é, Val. Eu, Val. é paixão. Eu te amo. Val, eu tô bolado agora. Por quê? Será que ele não arruma o copeiro por minha causa? Óbvio, você tem Óbvio. dúvida? Eu tô achando a mesma ele coisa. Ele é apaixonado não, por você. Não, mas o negócio é um, dele é, você. Não, é, você. Não, você, é você. você. É você. O, o pessoal tá aí uma sabe. uma vez por mês. Não, é. mas o pessoal <laughs> sabe. Uma vez por mês passear em O pessoal tá sabe que ali... Né, já pensou? Ali o, volvão, o que, que é? Não é né, desce, um trabalho? Não é automático? Porra, vai com o vovô bonito. Não, ali não trabalho, mas o pessoal não. sabe que ali é um trabalho. Não tem nada entre nós. Ali é um trabalho, né? Mas você teria alguma coisa entre nós? Você gosta do carioca, Paulinho? apaixonado. Você aparecer? um parecido com ele parecido ah, eu ah, eu aí, é bom. o problema <laughs> dele é que ele não quer um companheiro ele quer um companheiro que pareça o um Carioca entendeu ah, se aparecer uma é. outra pessoa é que sei, tenha sei. a mesma carisma que ele, é uma que você pessoa, gosta, não é? Porque ele é uma pessoa, não é porque eu tô prefira? na frente dele. Ele é, é uma tipo pessoa, assim, né? Legal, humilde, como ela falou. Ele ligava pra mim, eu ficava até no celular assim. É porque ele queria conversa. É, eu falava assim, mas quem sou eu pra receber uma ligação do carioca? Eu não imaginava que era ele. Eu pensava que era uma produtora, alguém. Mas ele era. era não, ele é, ele que, mesmo. é que assim, eu, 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 eu resolvo as coisas. Eu entendi. Eu o vi. Na época né? da Jovem Pan, lembra? Você ligava direto pra mim? Claro, ligava pra Dá pra você vir amanhã. Eu falei, você claro, vem. meu amor, eu vou por você. Eu era... É, eu vou é porque amor. Eu amo. Um bola, sei, você me desculpa, você quer ser. Não, paixão. mas ele poderia eu mandar uma acho, produtora, paixão. ele poderia. Ele poderia né? mandar. Ó, eu produtora. e a Val eu acho... um negócio é paixão, muito fudeu. A Val matou. Eu acho é, que eu vou entrar em transportador. Você, matou, você mostrou também a foto da Tina? Ah lá. Tem certeza. Bem... Mostra a foto da Tina. Tem foto da Tina? Dá pra. A próxima bola, dá pra trocar lá no Você quer um cafezinho? Tem água também. Meu café aqui é bom Val? A água emagrece. Você lembra da Tina? Não, não tem, não é tem a verdade. foto aqui, tá dizendo que não, não tem? Não tem, eu trouxe. Não, eu trouxe, cadê teu álbum Tem, mas não escaneou. Foto? Mas o, ah, o Val, eu acho que eu vou entrar no setor de, de caminhões. Transportes, transporte. internacionais, Inter... Mercosul. Não, mas o Mercosul tá meio... Não, o Chile ainda tá bem, Uruguai. Uruguai tá? Tá. Tá legal? Ah, tá. O que, que é bom do Uruguai, hein? Você trazer vinhos para cá Uruguai você traz é carne. o chihá, é a. Como é que é? Aquele Garzón né? É, o Garzón é bom. O Garzón é a vinícola de tem, tem uns vinhos agora de, de Mendonça, que sempre teve, mas agora o que ele mendel, que tá trazendo muito pra gente pro Brasil. E você tá não assim, transporta vinho, não? Hoje não mais, mas já trouxe muito vinho também. É mesmo? É, eu estive em Buenos Aires agora, faz duas semanas atrás. Como é que tá Buenos Aires? A... Olha, eu esperava até pelo pessoal falar ah, porque tem muita insegurança, roubo. Eu achei tranquilo. Tá de boa. Tá Perto do boa. Rio. Perto. Isso que eu ia Pé falar. De São Paulo. <laughs> pessoal não sabe São que é o Brasil tá bizarro. Não, mas São Paulo tá bizarro. <laughs> Exato. Eu achei assim. É, tá, eles estão saindo, obviamente, de uma crise muito maior que o Brasil. Sim. Mas a economia está voltando. Estão tá é. Eles estão voltando, você então, acha? Eles moram lá, sim. Agora, o teu, o teu tesão é o que agora, Valde? Trabalhar? Eu estou de... lançando dois condomínios. Nós estamos com Você me falou é. um, um Monte, Monte Verde, Verde. Verde. Falou, que legal. É verdade, é é você me falou. É, Sério, Val? Que, que legal. cara. Temos o um pré-lançamento, vão ser casas de montanha lindas. Que legal! E outro em Piracaia, que é o Lago de Como, à beira da represa também. Eu, o Piracaia é onde a gente gravava. É, ali o Rodrigo Faro até gravou ali esses esse dias. É. Ali em Bragança? Ali é Piracaia, não Eu é Bragança? Não sabia. É um lago? É Piracaia, é Represa. Que tem uma... O Ricardo Almeida tinha umas casas ali? Tem, do la, é do é, lado do, do nosso sabia condomínio, que Ricardo Almeida. É ali é Piracaia. Ele tá do lado. Do Secou do... ou melhorou aquilo lá? Melhorou Como é que muito, tá? Muito, Porque muito. Porque tava meio vazio. Então, mas deu uma secada brava. Como é que tá? Agora, agora não mais, né? Já encheu, já, já encheu. Encheu de novo lá? A empresa tá bonita. Pareceu umas carcaças de carro. Sim. <risos> <Coisa> <risos> lá é Piracaia, bola. Não sabia nem Então nós temos coloteamento lá. Então tá em Monte Verde lá. Monte legal, Verde, Paulo. muito bacana, tô amando. Monte Verde foi eleita a sexta cidade mais acolhedora é do mundo. Eu preciso conhecer Monte Verde. Eu não Vai adorar. Não conheço. conheço. É legal, minha Nossa. mulher vive me chamando para ele. Papai, é lá e Olha, diz, a gente eu... numa, não tem mais a, eu fiquei surpresa a cachaçaria, com Monte verde. né? É legal. A gente é numa cachaçaria é de experimentar a cachaça a gente saia bêbado. Experimentar. Eu conheço <laughs> é, o lugar do lado. Monte Verde é legal, muito bacana. E o frio lá, a temperatura. É gostoso. Eu conheço um lugar em extrema chamado Vale Suíço, que eu gosto. Ali Bem eu gosto bacana. bastante. É extrema, é. Sim, é do perto lado. da fábrica da Copenhague ali. Hoje está tudo lá. A, a extrema é. também está tá crescendo muito. Mas Monte Verde tem um grande diferencial é tipo, do que Campos de Jordão. Já está muito superlotado o Campos. Monte Verde ainda é virgem. E assim, não tem hotéis grandes, que é uma coisa Gigante, que me chamou a atenção. Não tem, não tem. Só tem hotéis de 10, 12, 10. Aluga, aluga Chalezinho. Em Extremas top, é onde muito. tem o Renato Lanches. Renato Lange. Pra você comer o Renato de Renato, Quatro, tá Renato, ligado? Renato de Quatro. <laughs> Renato, Renato é É extrema. Extrema é uma cidade muito legal, mas muito eu preciso legal. conhecer Monte, Monte verde, verde. É, é caminho, é muito, né? É caminho. Monte Verde tá é muito convidado. legal. Muito legal. Quero conhecer, viu, Vai Val? convidado. Monte Verde. Nosso lançamento já de Mountain. Como é que é o nome do condomínio lá? Jardim Mountain. Já tá à venda? Já. Posso Estamos fazendo ver aqui um o projeto? Já. já de. Bom, vou te mostrar. Mountain. Mountain. Aqui no Instagram. Monte já... Verde. O resort é isso? Não. não, é o Jardim Montanha Oficial. Esse é, Jardim Montanha é, é... Oficial. Sabe quem que é meu vizinho lá? Aqui que é mais quem? Fácil. O Rodrigo Faro. Oh. É teu vizinho? É, Chique, o Rodrigo hein? vai estar tá lá com a gente também. Jardim Montanha. E TV, Val? Tirando é. esse projeto, TV parou? Olha, a gente tava aí com Mulheres Ricas, a gente deu uma parada, né? Agora vamos pretendemos voltar. Ah, Devido pretende a pandemia, voltar. A gente que tava esperando passar um pouco, né? Ver o que, que ia acontecer, porque não dá pra viajar, e fecha e não fecha. É, vamos é, esperar um é. pouquinho, é. Uh, Devemos aí retomar o projeto agora em abril. As, as mesmas pessoas? Ricos. Não, novas. Queremos Pode falar novas. quem vai ser ou não? Ainda, Ainda não. não, tá bom. Eu com certeza. Você falou. com certeza? Se <laughs> não tiver, fudeu. Acaba a graça. É, é. Pô, eu não achei aqui. Não. Tá no, no Instagram? É, já de montem oficial. Hum, deixa eu ver aqui. Se, você se sabe... escreveu certo? Não, aqui é eu não achei no Google, mas aqui. já Jade... do Google. Né? É, no Google é, no Google. É oficial. lá no Instagram. É. Também tá leal, Rodrigo, aqui. Ah, que legal. Quando fizer o um lançamento, vou levar vocês. A gente joia, quer conhecer. Joia. Eu não conheço lá. É muito bom te ver, é gostoso. Olha, o projeto tá lindo. Eu já fui viu? umas é um quatro, projeto... cinco vezes para lá. Quantas casas lá, prova... Vamos... provavelmente? Ali vão ser 300 casas. Uau! Entre é tipo... terrenos e, e casas também né é tipo uma nova Campo Jordão tipo estão querendo é, não... mas só que menor e é menor a grande é diferença é. ali que não tem não dá para fazer outros ali é se você pegar mais ou menos o Monte Verde é uma rua né é, é bem pequenininho é uma rua Pô, nós, já nós... tem o um que eu gosto carrinho polares não, adoro tem, tem, nós compramos adoro isso aqui tem tudo. nós compramos a maior tem as área puta de trilha. Lá. adoro tem trilha. já gosto Tem trilha. depois você entra para você ver você tem já um bom, tem o carrinho da polar para fazer para fazer rolê o verde é gostoso. Já gosto. Você vai adorar. Muito legal. Come bem. É muito legal. Eu... Bem, Não, é a muito legal, é é é a muito legal. culinária mineira tem né, ganhado vários prêmios. Eu fui para a eu fui, fui para última vez na Copa. Foi. Na última Copa do Mundo a gente foi. Né? Eu preciso você conhecer o Monte ver. Lá tem um restaurante que chama Cottage de Provence, ele ganha todos os prêmios da Quatro Copas. É Rope, mesmo veja. Melhor. É, são um restaurante é, francês, uhum. pequeno. Né? Pequenininho. São pratos menu degustação. Tá. Que é top. Caríssimo. Fala, gente. Hello. É, louco, é caro, caro que o restaurante? Anos, Caralho. É caro? Senão, tipo assim, vai jantar com é a patroa. Quanto você gasta ah, a conta? Uns 1.500 reais. Eita porra, não vou <laughs> não. Eita. Tijolada na cara falando, não, não. O Fermão verde é caro, mas é muito bom. Tudo que ele faz então... ali, ele pode. Ah, mas depende. Ali. Tem lugar lá que mas, você come não, se bem, não é caro. Não, não, não é, é caro. Não, é, caro, é bacana. Tô te falando dos tops. Então, é tem caro. lugar que você come bem pra caramba e não é caro. Porra, é um verdade. barão e meio. Não, pra... esse eu não conheço. Não, esse é caro. Eu é caro. já vi um monte e de verde, existência. Mas esse é nível fazano, entendeu? Esse é nível Eu vazando. não sabia da existência desse lugar. Qual de restaurante é. bom aqui de São Paulo que você gosta pacas? Eu amo o Gero, né? Que é do lado Gero. da minha casa. É, o Giero é famoso. É eu gosto do, muito do Figueira também, que é Ah, bom. O É, o baiado. Eu adoro carne. Gosto do rodeio. Rodeio é maravilhoso. Eu gosto até aguia boca. Você é carnívora. Eu gosto de carne. Também. Que massa, eu sou carnívora. Eu também. Gosto de carne. Nossa. Bango demais. É, o Latambuíli também, eu só vamos amo. levar você a comer a melhor carne que Olha, você vai comer na sua vida, aonde? no Rei das Carnes, em Sorocaba. Olha, eu não conheço. Espetáculo. É simples. Conhecer. Não, mas esse tem, tem que a ser som... bom. Não adianta não, ser bonito e não a ser carne, bom. A carne dele não tem pra ninguém. Sério? Ah, já tô curiosa Quero conhecer. Vamos Vou levar a Val Vamos. conhecer o alvo. Boa, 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 boa. A gente pega boa. o seu helicóptero e vamos. Vamos, vamos de helicóptero. Tem brava pra pousar <risos> lá. Pousa <laughs> <Folsa, risos> <Folsa> na rua. Pousa <laughs> aqui. Você sabe que eu já mandei buscar um não, lá é muito Você vai pra Angra de helicóptero vai. ou não? Sim, sim. De helicóptero, de helicóptero, não de avião. Hoje não mais, mais de helicóptero. Mais de o helicóptero. Usa lá dentro mesmo do condomínio, Já lá da minha dentro casa. Dentro do condomínio. É. Muito mais prático. É mais prático, muito né? mais prático é, é porra. É porque o avião tem todo um circuito ah, pra fazer, tem que ir até o aeroporto, é. tem todo um trâmite. O helicóptero tá entregando por tudo quiser. Mas, mas, o, mas o helicóptero também não voa IFR, né? Não voa, não Não, mas a cara foi. Depende do helicóptero. Ela não é mais depende do helicóptero, Você voa visual, né, também? Ou não? Ou voa. Não. Voa não não, só a visual. Mesmo que a gente pegue, às vezes, uma Augusta, que é um helicóptero. É, melhor. já, não, tem, já tem. Não, a Augusta já faz o helicóptero. aí. Mas mesmo piloto, assim, é. eu não, se tiver tempo ruim, cara, pode. Mas é não, a melhor vou. coisa. É a melhor você coisa. não vai? Não. não, vou. Eu sou melhor. E vou falar pra você. Você só vai com tempo bom. Eu acho só que vou. você tá certo. Não vou, já me arrisquei muito, checa. Não cara, não. Sério? Ah, não, mas. A, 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 é. Mas aí nem, nem rola riscar, uma ponte cara, aérea. Não rola nem uma ponte aérea de carro, pra sangue, de Não, já aconteceu. Fiquei três dias lá, uma chuva da Nath, fiquei voltar. Ah, não tem jeito, é. Problema, mas lembra né? que eu te falei? O avião é o caminho mais rápido que você ir, mas você não pode estar com pressa. Exato. Já aconteceu. Compromissos fechado, você fica preso não, no lugar. tem que ter carro sempre. Sim, tem plano... ter um carro plano B, né? Tem porque ter... Angra tem que ter, principalmente, né? É. Porque Angra ali é... Fecha muito fecha tempo ali. Fecha muito. É, é atípico ali, né? Não é, é como é, você é, pousar é. aqui em Congonhas ou é outros aeroportos. É, né? é igual o Campos de Jordão também, fecha, serração, diabo. É montanha, e... né, que gente? A gente não consegue tem voltar montanha, né? É, mais difícil. vezes então que é, vai, não volta. É mais difícil, tem né? Tem que ter bom senso. Tem toda a razão. É isso você aí. sabe que os acidentes que a gente viu lá em Parati ano passado, atrasado, não sei se vocês lembram. É assim, excesso de confiança ou dono, querendo. Ué, teve um. É, Aquela é. história daquele é, piloto é. que faleceu. É. Tem áudio dele falar a esposo que ele não queria ir é. obriga. cara. O aqui, o é, mas, é, mas você vê aí o, o Teori Vasque, foi a mesma coisa. O ministro do Supremo lá. Também foi mal tempo com um cara que era do hotel aí, tinha um Emiliano, Emiliano né? O um cara do Emiliano. Exato. É, mas também dizem que aquela pista lá de Paraty é um absurdo, não tem nem carta direito. A pista é, é, ruim, é difícil chegar. É, então. né? Mas com o tempo ruim o cara não tem que voar, né? Não Exato. tem que mandar vir pra espera, pi... né? Se a pista é. já é ruim. Com você... o tempo ruim, foda-se. É porque ali é montanha Sim, então. com, com vale, Exato. é um Porra. lugar meio punk é pra a voar. Né? da pista já é uma merda. Você vai voar isso, com o tempo ruim? Isso aí é proprietário, desculpa falar, que quer ser dono, que quer pilotar avião. Me pega aqui, busca, tem que ir. Vem de qualquer tem jeito. Aí o cara tem medo de perder o emprego? Eu prefiro um, um piloto que tenha bom senso Fala, não dá pra ir. Já aconteceu? Oi, você tem vezes, toda a razão. Val, não vezes. vamos. Eu falei, tá bom, não vamos. Eu nem pergunto por quê. Entendi. Não, não você vamos. tá certíssimo. Não Eu vamos. Falei, tá Porque, certíssimo. Pra quê? Passar? Quanto tempo de São Paulo pra Angra de helicóptero? Ah, uma hora. Ou 10. Gostoso, é bonito, é, né? É, e o voo é lindo, né? Você vai esperar é. as ilhas. É. Você vai ali a Serra da Bocanha, é, né? é, vai, é, vai, é bonito, né? Mas eu já passei perrengue também, já fiquei aquele... sem combustível no helicóptero também. Hã? Pane seca, mano? <laughs> não, não por isso que a gente teve que sair e vir pelo, pelo mar, porque tava uma, tá uma, uma fechada. Fechando. E aí, antes de chegar, o professor falou, oh, Val, não dá pra pousar no campo de Marte. Tava Desceu ficando em cima. Sem combustível. Você pousa esse antes. negócio. Na não marginal, né? Pousa não, na a gente marginal. pousou no campo de futebol. Ué? Bem antes de chegar Bem aqui antes. em São Paulo. Onde tem lugar, Ele não pousou, pousou no outro pousar. aeroporto, não, perto não, não, ali? Não, tinha, não tem português. Então não dava, já, não. Parava, não. já subiu a não, serra, não, já. Aí é. pousamos. Falei, cara, você pousa no meio do mato, pousa em qualquer lugar. uma Mas não é, mas pousa direitinho, <laughs> exato. Né? É, é. Acontece, Como é que né? o cara não tinha combustível? Não, porque é porque deu rolê maior, deu rolê maior né? É, porque claramente. ele teve que escapar, acho que da serração é, alguma coisa. Já conta, né? Aí nós tapadas duas horas já, voando. É, não é bastante. não tem conversa. É, não, claro. Não, tem coisa que é foda. Você, você passa uns perrengão mesmo, não passa. tem jeito. Mas passa. isso no Brasil, né? Vamos combinar? Não é, não. Ah, mas o acidente é com o jogador de basquete de helicóptero? Também, acontece. O que faleceu ele é a filhinha? Sim, sim. Diz que estava um tempo de nele é e ele. Uma com Puto helicóptero. É, mas o que... Isso ali também foi tempo feio. um lugar que o cara mora uma merda. Então. O cara mora tipo em Campos do Jordão. Então. E não tempo, tinha visual. O, o tempo. Mas ele tinha um puto helicóptero. Um dos melhores do mundo. Eu sei, mas ele deve... vai voar sem nenhuma visibilidade. Então. Pois é é o que a Val tá falando. Uma coisa é você... É bom senso. Não, né? uma, o coi... tá uma coisa é você tá voando... E você encontra o que foi o que aconteceu Exato. com ela. Ela encontrou mau tempo Sim, no caminho. Pôs que... em outro canto. Se informou. Pôs em, outro, em canto. outro canto. Ele já decolou sem ver o helicóptero. Já Pou... não tinha, é. não tinha Pou... visibilidade Pou... O cara, vamos. Pouco. O cavalo falou. Por não quê? Dá. Por quê? Fica, fica Porque eu por quis ir de qualquer jeito, Exato. de qualquer maneira. De confiança, Vamos gente. e foda-se. Tu já viu o pico onde o cara morava, velho? Vive, vi, na TV, vive nos negócios. Uns puta montanha, é, de, de, deserto, tempo ainda, você tá louco? Não dá, né, tá, Val? puta de uma tragédia. É, gente. Pô, é foda, cara. Você e você voa consenso. quantas vezes por mês, mais ou menos? Aí ah, bastante. Em São Paulo, você voa eu também? Vou pra Monte verde bastante. E não tem ca... só, só tem cagaço quando o tempo tá feio. Aí eu pá, eu não vou. Eu fiquei em Monte Verde três dias lá. Falei, não, manda Matheus me buscar, a serra fechou. É, não é. tem problema, eu não tenho problema Volto com de isso. Eu carro quero tranquilo. É ficar viva, é, tranquila. É. Tá certinho. Tá certo. Pra quê? Você tá certíssimo. Besteira, é. gente. É. Sabe? Eu, eu, hoje em dia a gente tem que ter, ser mais. As pessoas querem fazer tudo do jeito delas, não é do seu jeito. Tempestade, mau tempo. Cara, fica. Vai, Calma, nem de carro espera, entendeu? Sim. Pra quê? A você vida, pode, a é, vida é valiosa. Mesmo, As pessoas não se dão conta disso. Razão. E a pandemia você deve ter ficado em. Fiquei em Angra, delícia. Ah, ah. ah. carioca, carioca. Não, mas acho que ela ficou enfiada no apartamento. Mas ficou quanto tempo sem a Paris, por exemplo? Há muito tempo. Mas eu tava bem lá em Angra também. Viu? É, é né? imagina. Ah, eu tô Cara, tamo com seus filhos, com saúde. Mas você não fez igual o Chiquinho Scarpa que encheu a caixa d'água de Perrier. Não, ele comprou todo estoque mesmo. Não, eu já tenho lá. Já, deu, já tenho lá, vinho, champanhe. Agora o Chiquinho comprou mesmo. Ele não o ele cara encheu. que vende pra ele é o mesmo que entrega para mim. Não, é, caixa d'água, não. Ele é falou, lindo. ele estava numa casa, ele contou é doido, com o aqui. Doido. doido. Acabou a água, não sei o que aconteceu. É. Ele encheu a caixa, casa casa PRE dele e tomou banho. <laughs> Com a Perreo é... ou com a Evian? Com a Evian. Com a Evian. Com a marca, a, é, é. marca dessa. Porque eles iam pra uma festa, ele tinha que tomar banho. Cara, o que quem vai para minhas festas, lá, é o último a sair. Ele é maravilhoso, ele é né, 10, meu? Ai, eu eu ele é maravilhoso. Vai pra aqui, Você ficou lembrando você lembra do pix que ele fez pra mim ou não? No, no, não no programa lembro. do Mau Merelles? Não, não. não. Que pix que, que ele lá, fez? Que a gente tem aquelas pegadinhas, né? Que a gente é, pegou é. várias pessoas. Aí eu, é. liguei, aí eu liguei pro... Ele ligou, oh, tô aqui com a... Com, tô aqui, não sei o que. Você mandou. por mensagem, né? O Mau lá, ó. Meirelles, mandando como fingindo se fosse eu, fingindo ser eu. Ah. Aí eu falo, me manda um pix. Ele falou, claro, Val, tô mandando agora. Aí o cara pediu, sei lá, ele pediu 2 mil. Tô mandando 200 mil pra você. Caralho! Val. <laughs> Muito divertido. 200, Porra, 200 mil, É o Chiquinho, né, Chiquinho? Oh, vamos fazer essa pegadinha é. com ele. Papai. Vamos mandar Faz agora é. o pix pra ele, o, o oh, Chiquinho. Ô, Chiquinho, tudo bem? Faz um pix de mil, ele manda um 100 um mil. Tá ótimo. Paulinho rola, né? Quanto tá a calcinha, Paulinho rola? calcinha aí pra mim? Ai, é, é. Tô tem que fazer o Instagram, né? tem que fazer seu Instagram Paulinho. Tinha tantas mensagens quando eu ia lá, lembra? Aqui eu deve lembro. ter um monte, aqui chega muito rápido. Ah, chega vamos muito ver pelo rápido. super chat se chega algum recado, é, pra, é, pra, pra é, pra Paulinho, algum som, é. algum companheiro para você, Paulinho. Não, mas depois, Paulinho, só tirar uma foto com um o Um amigo, não é não precisa fazer ser namorado Ó, vai Pelo tirar, menos um amigo para nós... sair comigo. Você vai tirar a foto cavalo? Você vai ver tua vida melhorar? Nós vamos fazer o Instagram para você. Isso. E eu quero eu quero também, Paulinho. Eu preciso. Eu quero também é, trazer aquele. Hello. O Matheus Mazzafera, ele pode te ajudar. O Matheus é fudido. Matheus é. Não, o Matheus é um cara que pode o ajudar ele. O Carlinhos ele. Maia diz que ajuda muito a bicha pobre. O Carlinhos, o Carlinhos Maia é, diz que tá grande ele tá lotado de bicha pobre. É, então dá um recado para o Carlinhos você quer Maia. Você que é pobre ou você quer que é rico? O que você quer Não, ele isso? quer um companheiro. Ele me ajude, se ele puder, Carlinhos arrumar Maia. Um, arrumar um companheiro. Ah, tá. se, ele tá me ajud... se ele tá ajudando tantas bichas pobres. Carlinhos Maia. Hum. Gostaria, linha, gostaria muito de te conhecer, Carlinhos Maia. Você é uma pessoa tão generosa. Então. É. Você vai beijar, você vai Me beijar. manda eu também, beijar, né? Beijar, né juro, uns 200 né? mil. <laughs> Já me ajuda, viu, Carlinhos Maia? Pô, e quanto custa? Quanta, quanta calcinha que você é, vendia? Eu quanta, lembro que tá, dava. Qual é, como, qual é o preço, Paulo? Agora é. eu não vendo mais. Mas quando Sim, era o preço? Gente. Era 10 reais a calcinha? Era mais ou menos. Aí, Val 10, 10 reais? <laughs> Agora eu, eu vivo do brechó, né? 2. É era R$ 10 a, a calcinha do, do a calcinha dele, Val. Mas 10 reais naquela época, bola, era dinheiro. Era dinheiro é. Mas 10 hoje você Isso foi quando? 2000. Dois. Não, não, você Dois vendia tanto disso, um. Você vendia calcinha. Não, você... 2000, 2001. Você chegava lá na Rádio com essa Sacola de calcinha pra me vender. Eu falei: "Não, Paulinho, eu não uso calcinha, Ai, é. Hein? Eu dava de presente. É, eu sei, Ele agora fala que eu eu sei que Vocês usarem pra junto, eu sei. Eu, eu, o Carioca tá eu, eu dando eu um Miguel, vou mandar umas calcinhas minhas pra você ver. lá, oh, o da da é italiana. É tudo, é tudo aí, aí, até aí ó. Um leilão, não tá? Tá Tem que Calcinha, tem que numa moldura, não é? Quem Tem que pôr numa moldura e tá brincando. Eu, tá ó, vou escolher calcinha pra da pau, quem não vai querer? Calcinha bem linda, calcinha sutiã da Nossa, lapela, Nossa, vai é. mandar pra você. Vixe. O Paulinho, pra mais de tamanho que é um ovo, as moçada vão querer tudo a calcinha da pau. <laughs> não. Que dá sorte. Eu, quem não vai querer? <laughs> vou vender. Maravilhoso. Vai vender horrores, hein? Leilão, vou fazer um leilão. O Paulinho o Paulinho está 23 anos virgem. É verdade. Ah, mentira. Não que é virgem. verdade. É. Ele é virgem. É Ele é virgem. Acredite-se que Tá Está 23 é. anos, é. não é. pode bem. Mas é verdade. Não é mentira. Porque quando aparece uma pessoa, geralmente oh. é um homem casado. Oh. Eu não quero me envolver em Taiayen, que é um ovo, com um homem casado. Tá Se certo. fosse aqui em São Paulo, eu podia até abrir uma exceção. Né? <laughs> mas, mas em você imagina. É. Se eu sair com o homem fala, casado fala. na cidade, no dia seguinte a mulher tá na minha porta, não tá? É. Essa bicha é louca, pode ser, pode não ser. sabe o lugar dela, foi mexer com meu marido, tá, tá. Porque é muito fácil a mulher jogar a culpa em cima do gay, não é verdade? É verdade. Ele que foi sem vergonha, ele que deu em cima do meu marido... Ela nunca vai aceitar. O marido é sempre santo, é, né? Exatamente. É, é, é. Que o marido gosta de gay. Ela não vai aceitar. Ela pode até saber. Tem muitos homens casados que, que sim, fingem sim. aí nossa. pra e saem, é verdade. Se eu quisesse pôr o, circo, o fogo no circo Itaiaien, eu já tinha colocado. <laughs> mas eu não quero, entendeu? Você imagina. Porque, porque ele depois, quer. Botar nossa, no <laughs> a cidade é um ovo. Mas você é sexualmente assim, ativo, assim? Você tem vontade de como assim? De tchu tchu? -tchu <laughs> Ai. Claro. Tem, mas você ainda tipo funciona? É, eu sou mais passivona, né? Passivona. <laughs> eu, eu não sou. A tia. Ele é uma mulher. <risos> <risos> o bola gosta. <laughs> Um <laughs> Paulinho é maravilhoso o é demais. Eu sou mais passivona. passivo, né? Não, mas eu, a minha a Mateusa falava que é passiva, mas agora tá ativa. Então depende do companheiro. Mas isso eu, eu falou tudo, é, Val. pode Porque ser, tem, é depende. Depende do entre companheiro. Entre quatro paredes, tudo pode acontecer, né? então, eu não posso. Você já saiu com homem casado, Val? Eu não. Nunca, é, não, nunca foi o imagina, não, Nunca precisou, né? Nunca, não, nem não. Mas o homem casado, já deu em cima de mim. Imagina, imagina. É pior do que homem solteiro. Homem casado né? é pior, vai? Ah, é. Eu tenho preguiça. Porque assim, eu não acho legal homem casado fazer isso. Certo. Então fica sozinho. E como é que eles falam você? Você é casado, você? Carioca? É? Eu sou casado. Eu tá muito bem casado aqui, <laughs> Só pra saber. Mas eu não tô em que que cima de falou, de homem ninguém, casado, não, casado é pior que solteiro? É, né? Eu, é é, então eu, eu só falo só assim, cara, saber. cara, por que, que você Olha tá aí com a sua mulher? Eu sou solteiro. eu tô muito tempo casado Eu falei, pois é, eu também tava. Quando não deu mais, eu separo. Tá chato, é chato Sim, negócio. sim. Você sim. para, acabou, cada um segue seu. Não, mas sua é o é que eu falo. Aí o cara quer ter a mulher dele. Se você casa, quer, é o que, que eu, eu falo. Que... Se você quer viver na farra, viver. Tudo bem. Cara, fica solteiro, é. irmão. É solteiro. Isso aí. Solteiro, exato. Aí você, não, eu vou casar, mas você quer viver na bagunça. Ah, não eu, dá, como... cara. É engraçado, porque eu, não dá, né? Eu, eu, eu acho errado. Eu gosto sempre de sair pela porta da frente. Óbvio, né? Quando a gente tenta. Às vezes as pessoas sim, que sim, não sim. entendem o que a gente quer ou não compreendem, às vezes você não quer mais elas. Aí é complicado. Mas tirando isso, tipo assim, cara, por que, que eu vou trair? Eu, eu chego pra você e falo, querido, a vida não vale a pena. Não sei que situação que você está, mas não vale a pena estar com alguém que você não ama mais, você não tem mais tesão, verdade, não tem verdade. admiração. A vida daqui a pouco, sabe? daqui a pouco você Daqui a pouco você acontece uma coisa com você, você morre. Sei lá, cara, aproveita a sua vida. Sua vida é única, vai ser feliz. Uhum. Pronto. Aí fica a mulher infeliz em cara, o é homem, isso homem traindo. Exatamente. eu tenho preguiça disso. Você tá certíssimo. Certo é, disso, e não é. Né? Eu, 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 eu acho que a pessoa casa, né, Bola? É o que você falou. É, é... Lógico. Meu. Lógico, cara. Se carioca. uma pessoa já é difícil, imagina duas. Eu não sei como é que esses caras consegue ter outra não. pessoa falando, mano, os caras são muito batidos. Isso é a mais gente, do homem, A, viu? Gente, a gente brinca com a muito mulher também é carioca tem. tal. Mas ah. ele é muito bem casado. É, feliz, que bom. Acabou, Acabou cara. Acabou. Acabou. Não, eu tô falando que o homem, cara, Porra. Eu, eu sei porque eu. eu... Três, quatro, três relacionamentos longos. Eu casar, depois você namorou três, três anos, depois agora longos. eu tô com esse há três anos. E o homem ele acha assim: não, mas eu sou fiel a você. Aí esses dias até eu tava lá brigando, né? Tendo uma DR com, com o marido lá. Hum. Falei, como assim? Você acha que você. É, é mais que a sua obrigação ser fiel pra mim. É isso isso, isso falo, pra mim isso... não é uma qualidade sua. Isso é, é normal, fiel, é o básico. Ah, eu sou fiel, porra, caralho. Eu falei, e eu, eu falei, desculpa, que isso é o mínimo pra mim. É, exatamente. Se você, não tá, não estaria com você. Nada me prende a você se não for. Exatamente. Um agregar pro outro e ser feliz um com o outro. Você acha como, que você. Como você também é fiel eu a também ele. Sou fiel lógico, a você? lógico. Então, tipo assim, lógico. isso, isso é, uma, é um plus a mais pra você, ser fiel? Não, querido. Hello. É normal. Para né? mim é normal. Eu normal. não tenho que ser grata a você por isso. É. Eu tenho que fazer a minha parte e você fazer a sua. Porque eu não vou trair você. Simplesmente eu vou falar: olha, querido, nós vamos ser amigos Papai, vida que e segue. É, você falou: a partir do momento que você não quiser mais, obrigado, valeu, foi Exato. bom, tudo certo. Aí, a partir do momento que você está solteiro, você faz o que você quer da eu, sua vida. Eu tenho, mais, eu, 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 eu tenho mais admiração por um homem que tem esse tipo de atitude. Do que um cara, que o galinhazinho que tá com a mulher que eu detesto, que é o homem ventilador, sabe qual que é? Como é que Não. é o homem ventilador? <laughs> tá no restaurante, gente, olha, eu vivo nos melhores restaurantes, aí eu uhum. vejo. O homem ventilador ele tá com a mulher linda do lado, enfim, o esposo, o namorado. E ele fica assim, ó, ele tá aqui, ó. <laughs> é sério, é assim, ó. Fica mesmo. Homem verdade. ventilador. E aí você é vai. É o homem ventilador, cara. Na época o Gugu tava vivo, tava almoçando com o Gugu na Tambuília. Faz tempo isso, óbvio, né? Sei lá, alguns anos atrás. Aí eu fui no toalete, o cara tava sentado com a mulher dele, o filho. Eu fui no toalete, acho que eu saio do toalete, cara, você é muito linda. Caralho, aí que eu filha eu da, da cara puta Aí eu falei assim: aí eu falei pra cara, hello pra você. <risos> é. <risos> você tá com a tua mulher Exato, aí. Sabe? Pô, tem, aí não tipo, é, é assim, caído, preguiça, né? Cara. É preguiça. É preguiça. É nojento, né? preguiça. Não é feio, é feio é. pra caralho. Agora, mulheres... É uma demonstração de mau que atinge o mal próximo. Aí eu a mulher né? lá com os filhos, fala: cara, não preciso disso. É feio, é feio. Entendeu? Aí eu falei, cara, pra que que o homem. Tudo bem, às vezes tem relacionamentos que já estão lá há mil anos, sei lá, que passa na cabeça do cara. É mais cômodo pra. Para ele, porque a mulher ah, também aceita, que você né? É aquilo que você falou, cada um, cada um. Eu não, eu não julgo ninguém, não. Eu também não. Mas tô dizendo. Um, às vezes a mulher também não tá nem aí pro carro. Tem relacionamento esquisito, é, tem relacionamento... Exato. Agora, eu, eu acho que na vida a gente, tem que, a gente tem que valorizar a nossa vida que é única. E a gente tem que procurar ser feliz. Se você tá mal no relacionamento, seja profissional, seja pessoal, cai fora. A vida não vale a pena não vale gente eu não sei às vezes tem mulheres que são muito confortáveis que o homem é muito generoso porque é provedor tem medo de voltar ao, ao trabalho medo de conquistar a sua vida Ah, não estou aqui porque eu estou segura tem muito isso não reconheço né? várias mas assim eu falo vale a pena mas val, Vale é... pensar no restaurante que quer uma Mas roupa não é bonita, porque você assim... é uma pessoa também que te, desde pequena a tua mentalidade sempre foi buscar, não ficou na aba do teu pai ali, é, você... não é, o teu espírito você ele é né? o sim. teu sim. espírito Parece ele é, é livre, é, livre, livre. E, auto... e automaticamente independente. Mas, sim, você mas é uma eu pessoa, uhum. muitas mulheres que vivem no terapeuta, fazendo terapia. Porque elas são infelizes. Elas são infelizes. Às vezes elas ficam olhando para mim. Não, Aparentemente não tem tá uma roupa toda, não sabe? Demonstra. Grife. Toda de grife, toda uma. Joias. Depois podendo estar tá infeliz porque não tem mais o amor pelo cara. Ou se tem. Sabe que o cara apronta. É aí, aí olha pra gente, tipo assim, nossa, ela tem tudo. Eu falei, não, eu tenho coragem de tomar atitude na minha vida. de Não, batalhar. você tem independência. E mais, e se eu perder dinheiro, eu perdi. Se eu quebrar, quebrei. Se eu, eu luto, eu corro atrás, eu ganho. A vida é uma roda gigante. Eu não vou ficar nessa mesmice, sabe? sendo Porque aí. Qual o prazer que você tem de estar. que adianta uma vida confortável, sem, sem alegria? Que hoje tem muito, gente, e é fato isso, eu vejo mulheres que são infelizes. E vale a pena, aí fica na terapia fica no psicólogo, é filho da... desconta nos filhos, ah não, aí não dá certo. A gente uhum. tem que ter coragem. E tem muito na vida. isso, né, Val? Tem muito. muito. É impressionante. Muito. como Às vezes não é por culpa dela, às vezes a pessoa é, a mulher ela tem receio com a sociedade mesmo. Uhum. Uhum. A mulher separa a sociedade com Foi Foi erro da mulher, é a mulher que é culpada que vai não soube segurar mulher, o casamento. Aí vai para litígio. Não parar com isso, que e relacionamento que são duas pessoas. Não, e não é a mulher também, que é culpada né, que não deu puta certo. Tretas, não, litígio para mim é um negócio escroto também. Aí vai politizando. Eu falo com propriedade. Tá Posso Ai, falar? É, falo, é mesmo, Val. Quando eu me separei, eu falei: vamos fazer um acordo? Não quero, fica aí. Vou acabar com você. Porque a pessoa não aceita a separação. É. cara aceita. É isso que você falou. Pessoa inteligente não vai para a letícia. Pessoa inteligente é melhor uma, um mau acordo do que um abrigo faz um acordo o que você o desgaste emocional que você não, tem Não, o litígio não é uma... tem preço. Eu é. nunca, se a pessoa me perguntar para mim, ah, mas ele, eu falei, filha, faz um acordo e fica quieto, Melhor vai embora. Coisa, é. Você também é muito... evita a confusão, né? Evita a confusão. Eu sou sou dessa opinião, fico perder e evita seguir minha vida. Mas tem pessoas que gostam de ficar ali. Posso falar ruim para elas, elas vão ficar infelizes, vão dar ruga. E perde <laughs> tempo porque Geralmente, esses, é, a pessoa fica esperando aquilo e demora cinco anos. Cara, Puta. cinco anos é tempo não, pacas, fora, né, Fora, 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 fora a briga, Brasil, fora a treta, não, fora falar. Tempo pacas, assim, para resolver várias fora coisas. Não né? vou falar mais, o judiciário do Brasil é atrasado. A gente tá, tem leis da época de Dom Pedro. Eu tenho é. amigos juízes, é uma vergonha. Cair no judiciário, você nunca sabe o que pode acontecer. É, isso é fato. A gente não tem um é judiciário demorado, avançado, é, é tudo demorado. É. Aí. Tenha, eu acho que a lei às vezes protege até as pessoas que são, sabe, de, a gente vê, vou falar com propriedade, gente. O cara não paga a pensão dois, três, quatro anos. Ele não vai preço. Ele vai dali, vai daqui. Eu acho que tem que, tinha que ter um negócio, o cara não pagou, teve algum problema? Ok, não sei o quê. Mas as pessoas são. Quem tem dinheiro principalmente tem dinheiro para pagar bons advogados, elas são favorecidas por isso. Às vezes a mulher está lá, coitada, com um filho pequeno, tem que mudar de escola, o cara está tá, tá aí com gatinha novinha aí na sociedade, deixando a mulher passar necessidade. Tipo, as leis são muito ruins, são muito atrasadas no nosso judiciário. Isso é fato, muito atrasado, muito. Eu não. não se me perguntar para mim, eu tenho vários advogados, porque eu preciso, mas se eu perguntar, eu não quero. Eu prefiro perder do que entrar no judiciário. É nojento. Mas, a, mas uma, o litígio é é uma realmente uma treta, né? é uma situação... O litígio mesmo. tô falando do litígio. Não como é é empresário. Não. O litígio é, okay. é difícil, né? O litígio é. em si. Não, só, não é justiça. É o litígio mas mesmo. A a, é um O conflito é uma pessoa... A condição, a treta. É, é, cara, é, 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 é humilhante. aí. Vamos te falar. Você não tem uma que se de humilhar. Você, uma pessoa é, que você amava e agora você tá com um ódio mortal. E mais, carioca. O pior não é isso. Imagina, você encontra, tem um juiz aí você tá olhando para a pessoa... Puto da vida, é. Aí você fala, mano... E a pessoa querendo... Que loucura que essa essa porra Velho. É igual Ahn? aquela coisa da, que eu assisti da menina lá que separou do, do dono da. Como é que chama? Gente, é desculpa. Não. Da Audio Mix, aquele hum. caso, que ele fez a menina ah. fazer o exame de DNA, que uhum. achei um absurdo. Eu lá. não estou ligado nessa é, história, mas que foi. Foi aquela que trabalhava lá no Silvio Santos, que se o nome dela lá, Silvia, como é que é o nome dela mesmo? Fazia, fofocalizando, fofocando lá. Silvia Andrade? Enfim, Eu não lembro, é enfiado. É, é. Aí vai lá o cara, mandar a segurança, a namorada, a menina saindo lá com o filhinho no colo, fazendo teste de DNA. Nojento isso, sabe? Para que isso? Uma é. pessoa dessa, para mim, tem meu desprezo, cara. Nojento, envolver uma criança, envolver, sabe? Mesmo nem que não fosse filho dele. É feio o cara fazer isso. É desnecessário, isso. né? É gente, gente de baixo nível mesmo, pessoa tem que evitar esse tipo de coisa porque é muito muito desprezível muito gastante, desprezível é, é, é. Eu, eu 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 de boa eu não não tenho opinião formada é, é, cara uma coisa que eu não teria condições é, eu acho muito bonito o direito eu acho bonito a, a justiça a si. eu acho bacana pelo, pelo argumento em que você monta a defesa e tal eu, a procuradoria eu acho um tesão sabe uhum, uhum. montar um argumento e tal eu acho um nobre, né? Mas eu não teria condições de ser, por exemplo, julgar um negócio de família. Cara, isso deve é, ser muito difícil. É difícil. Imagina a mulher falar assim: olha, você chega assim, o juiz bola fala assim: ó, Fernanda, você agora não pode ter, ser mais a mãe do Pedrinho que vai devolver pro pai. É, é Mano, que foda, cara. Deve ser foda. Como que dorme? Você tirar um filho da mãe pra porra, passar pro pai e É um negócio triste, cara. É, é um negócio triste. muito deve triste. Não deve ser fácil, não. Ser juiz de vara de família deve, deve ser. ser fácil, é nobre. Não. É um trabalho que, porra, deve é ser bem é duro. Não, mas tem alguns que tem sensibilidade, né? E outros não, né? Mas às é vezes. Pior, é. Mas às vezes não é uma questão de sensibilidade, né? O é juiz, que... ele não é. O juiz é que as pessoas confundem. O oh, foda é que ele tem que seguir a lei, né? Exato. Mas aí que tá... A... Aí a gente tá e se confundindo. E é o que você falou, né? tem lei da época de Dom Pedro. Só que o juiz... Não é... importa se a lei está vigente. Mas é a lei. A gente não sim. tem que botar o lado sim. pessoal. A gente tem que sim. botar ali é o, o que tá escrito. Mas eu vou te falar, cara, eu, com propriedade. Eu tenho vários amigos juízes e tem juízes bons e juízes ruins. Mas e, tudo em tudo enquanto a Tem uns que não gostam de trabalhar, que são preguiçosos e tem uns que vão até por é, eles são preconceituosos, entendeu? Quando a mãe é assim ou o pai é assim, então é difícil. Mas meu Que a lei amor. cada um interpreta ela de uma forma diferente. Não é uma lei que todo mundo segue. Tem várias maneiras de você interpretar. É, de, é complicado. Mas isso é na Dependendo vida. Do jeito mas isso, o vida. Negócio, né? isso é, é na exato. vida. Não, mas Paulinho. No, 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 ju, no judiciário. Ah, eu preciso, tipo, eu <laughs> já, já o Paulinho. Já o Paulinho. Não tem ele esse problema também. Tá Paulinho. Tem filhos, Paulinho? Não tem filho. Se ele é virgem, que jeito? Hein, Paulinho? <laughs> Se eu encontrar um companheiro. Se ah, ah. podemos até você adotar. Sonha, você <laughs> sonha <em> ter <laughs> um né? filho aí? Ele quer um companheiro. Primeiro companheiro. É. Depois, Depois eu penso em filho. adotar uma Boa, é criança. isso, aí, é isso né? aí, Paulinho. Quem sabe, né, Paulinho? É isso aí. Quem é sabe. Né? E o dia que eu morrer, eu vou deixar minha casa pra quem? Pro carioca? Pro carioca. carioca. Porra, Porra. Tu sou eu, eu mano. Testamento. Você pra Tudo Cê sou Você vai eu. ter casa na praia em então, Itanhaém. Tudo aí. sou eu. Olha que demais. E que você é me nas... casa, vai, vai lá uma vez dele. por mês pra Itanhaém. Você é o amor da vida O dia que eu morrer. Você entendeu? Já tenho casa na praia, Escuta, Val. Você é o amor da vida Será, Val? Mas eu sou casado. Não sou eu, não é o bom Mas não importa. Amor é amor. Amor é platônico. É. Eu vou deixar aquela casa pra quem? Tem pessoas que nos amam mesmo sendo casada. Deixa eu te falar, Val. Pra gente já ir pro superchat aqui. Vai, vai. Uma, eu gosto de ouvir você, uma mulher que tem experiência, né? Passou por muita coisa, teve três relacionamentos, né, Val? Sim. É, é, o platônico... Olha que deve ser louco isso aí, bola. Hum. É. O amor platônico é, tipo, é meio que aquela relação que quando você gosta muito de uma pessoa, você é fã pra caramba de uma pessoa, uhum. dizem que quando você gosta muito Sim. de uma pessoa... Você não pode conhecê-la de perto para você perder o barato. Pode, pode dizer que você é fã sim, pra sim, caramba sim. de um, sei lá, do, do, do cara muito amissuro. americano, top. Aí você mantém um amor uma coisa platônica por ele, pra uma admiração. você vai conhecer o cara caga você pra você, convive, é. não convive com a pessoa no dia a dia, você fala, mano, ele perde é um na hora. ser humano de bosta. Perde, perde. <laughs> então perde. acho que o amor platônico é meio isso, saber a pessoa gostar muito. Sim. Mas o Paulinho Rolando te conhece. Mas olha... Ele não convive. Não convive. Mas não vive. Não convive. Vive. Conhecer... Mas ele te conhece. Conhecer é uma coisa. Conviver ah, é outra. É é ele não te conhece. E o amor dele não é de claro, hoje. Não nós percebemos. trabalhamos juntos. Não foi trabalhamos um juntos nem dois. Aí, é. Eu acho que tem que pegar o um amor um e eu eu descer. Eu ouvi Val, que é uma mulher experiente <laughs> em relação ao plat... amor platônico. Você já teve o amor platônico? Assim, já tiveram comigo, Teve né? um menino do Sanduba que quis rachar <laughs> o Sanduba com você? É, não, mas eu, eu acho que às vezes não. Às vezes até você pode surpreender e você conhecer uma pessoa que você ama muito e você superar até as expectativas. Pode ser, verdade, verdade. Então Também depende tem isso. muito. Também tem isso. Entendeu? Depende. Pode superar a expectativa. Fala, nossa, foi maravilhoso. Eu acho. Eu, eu achei, tipo, uau, olha que... Né, né? um fim de semana em aí uau, então, Eu acho que... Depende que... muito. Um fim de semana Agora, em... qual, <laughs> qualquer convivência... Eu acho legal. Qualquer lá, rotina. Nas pedras, né? Uhum. né? Na cama do Anchieta. É, acaba perdendo mesmo, né? Qualquer rotina lá. Ah, <laughs> nossa, ia ser uma tarde maravilhosa. Ah, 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 né? Na eu cama dou, ó, do Anchieta. Eu dou o champanhe. Ah, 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 nas pedras de Itanhaie. Ah, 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 tem que cara, eu fiz Por favor. Ó, eu dou ah, o champanhe, tá? Ai, tem champanhe. Vai ter champanhe. O <laughs> já deu o champanhe. Manda o helicóptero. Eu nunca vai, fiz é, isso agora. vai ter minha madrinha. Hello. Ele eu é minha ele madrinha. Ah, madrinha. Filha da mãe põe fogo madrinha. no negócio. Não, eu sou oh, a madrinha. Eu acho que tem que Não. ter um fim de semana. Uma coisa, uma Não, mas é. é passeio. É passeio. É, é. Uma coisa, uma coisa. Outra coisa outra outra. Vamos misturar as coisas. Nós vamos marcar um fim de semana. Eu acho. fim de semana. Tomar um champanhe Não, você é casado com uma mulher. Ele é outra coisa. É outra coisa. é? Um semana, é. Então. Não mistura. <laughs> As coisas. Eu não traio, minha Eu não traio minha mas isso não é traição. Não, não, ah, não. é não. E tá É uma cidade que tá te esperando de braços abertos. É. Você tem muitos Aí. fãs Itaiaien. Pronto. É, Eu sei. Mesmo. Um abraço a o pessoal é, de Itaiaien. Ita uma, uma cidade obrigado. querida. Val, você não tem nenhum, nenhuma pessoa na tua mente, assim... É, platônica que você... A George Clooney. Mas eu já George vi ele Clooney. pessoalmente. Já viu? Já. É mesmo? Ele sempre ó. fica no hotel lá em Nova York que eu gosto. Ele oh. tem um apartamento lá. Aí você encontra o George Clooney lá mas embaixo. Mas estava com a esposa e eu... Hello, I love you, George Clooney. Ele... ai ai. Mas, só... <risos> <risos> mas o George Clooney é, é o meu... Né? É, é, então, ele é, ele é um rapaz bonito. Paulinho, hein, Paulinho? O né? que, que você acha do George Clooney? Ele é um rapaz bonito. na pintudo. cabeceira da minha câmera. Do George do Clooney? Do é. Carioca? Do George Clooney? Eu falei meio pra ele. Be. Do Carioca. Não, do Carioca. Oh, Lói, ó. Ele, Não, tá ó, vendo? Eu eu ele tem semolinha. Tem semolinha. É. É. Nós vamos armar, Paulinho. George Clooney. Então super quer dizer melhor? que é o George Clooney. Estou falando que é melhor pro Superchat. É, eu acho que ele é o nome de muitas mulheres. Hoje. É, mas eu sou exigente. Você mas vamos lá. George Clooney é o cara que move aí a sua mente. Mas não move de muitas mulheres. Como é que é conviver com o um cara que todas as mulheres querem ter? Ah, é igual ter move. uma mulher que todo, todos é, os caras é. olham. Mas e não aí? importa isso. Eu como é até mar. bom. É até bom ter algo que é tão cobiçado. É igual o cara que é uma mulher feia. Ninguém olha. O que, que adianta? Melhor é ter uma linda que as pessoas olham. Tá. Qual o problema? Não tem problema com isso, não. Uma outra pergunta de ir pro Superchat, que eu tenho curiosidade, é assim: por exemplo, você vai ter uma festinha muito bacana em São Paulo. Certo. Aí você vai comprar um, uma, um look na loja, quanto gasta? Um delito. De, é. Primeiro depende da festa. Mais ou menos. Mas, um vestidinho grifado aí, uns 12, 25 mil reais. Se for um Balmain, por exemplo. Bobagem. Entendi. Você gastava uns 30... Um, não, sapato, bolsa e... Uma e... caraça também. É, mas é... é look. Assim, não, aí, depende calma. da... Se for comprar é, então, uma Chanel, é, é, já é 60 é, pau, é, é, então. 50 pau. Não, pra você Porra. não... Vamos dizer que... O cara já quer o carro, Pensa, o sapato... Não. <laughs> Não, pensa num casamento top aí, de alguém. Ah, mas casamento, top. Mas mas top. Tem um casamento é outro histórico. É vestido de festa. É, aí, é vestido, aí é vestido é de top, festa. Você é. foi a outro dia, você tava com o um look aí. Do Elinho Quanto você gastou, só pra ter não, uma noção? Eu não, esse, na verdade, nem é bolsa, porque eu, não, eles fizeram um look pra mim, né? Então ah, eu não então gastei. Ah, então fizeram. É. Mas, mas geralmente... se você for comprar um vestido grifado, de festa, aí é caro. 35, 40 mil R$1.000. Pra ir na festa, 35 pau. É, por aí. Barato. Barato. Barato, né, amor? Barato. Amor, quer comprar pra você na festa do Cadu? Vai pelada. Não, vai, de, tem, vai de, vai de biquíni. Mas tem, tem muitas roupas também brasileiras boas, gente. Sim, roupas sim. Roupas nacionais sim, ótimas. Sim. Eu, eu tenho um guarda-roupa. Aí, Paulinho, o seu vai ficar da hora, oh, hein? Eu tenho muitas roupas de festa. Aqui, ah! né? Eu alugo por 100 reais, ah! por 100 reais. Você tá marcando, Val. Olha como você é. Olha como é que você pois paga é. aqui. Você tá marcando um Na próxima festa eu Pronto. vou. Pronto. Ao... É, eu Quantos ganhei gatas? muitos Nossa, vestidos bonitos. É. Tem que, que eu... agradecer a população de Itanhaém nesse ponto, né? Nesse ponto. Eu tô gastando é, 40 pau. Eu ganho muitos vestidos lindos. Onde né? é lá a tua que loja? Diga é, aí, é o Onde é a é é tua loja? Porque as Paulinho? pessoas lá de Tainhaém. Que... Mulheres de vereadores, né? Que tem posse. Aí, aí vai. Elas usam uma vez só o vestido Midom, né? Hum. Então, onde é o seu brechó? é, onde é, o brechó? é na entrada de Itaiaien. É. Ah, entrada de É aí. Rua Júlio Pires, 279... Hum. Fica logo na entrada. Tem é aberto, trevo, segunda né? A porta, sexta, segunda, é que... sábado. Segunda sábado. Eu vou, eu vou pegar sem endereço. É bem fácil e achar Itaiaien. É só Não, entrar na cidade? É. Ah. Ela vai mandar os modelos. Tenho... Obrigado. Te mandar, te tem bom. o portal da cidade, né? Itaiaien. <laughs> <Taiayin>. Aí entrou, <laughs> tem o posto, né? Teria que ter três é. poços ali. Ai, de que maravilhoso. É, a minha e rua é brechão. paralela, assim. Logo na entrada Repete da cidade. Repete o nome Primeira da rua segunda novo. É, Júlio Pires, 279. 279. Júlio Pires, 279. em Boa. Vamos lá pro o superchat. Marcos Daniel Bragança. Fala, boleta carioca fimosa. Olha que maravilha. <laughs> Daniel da New Ross, Irlanda. Ó... Oh. Que que Terra é? dos avós do presidente Kennedy, Uau. na Irlanda, ele tá New Ross, o nome da cidade, ele tá na Irlanda, tá na Irlanda, entendi, bola, entendi, bola, se a Val permitir, obviamente, lógico, tem que pedir licença, hoje hum. temos uma pessoa de outro nível, é, aqui, garbo e elegância, bola, manda um xingamento padrão pro meu brother Toninho, dá uma esculhambada nele, <laughs> Ouço vocês desde 95. Ele pode xingar o Bola? Pode, pode xingar. Você xinga, xinga? Você fala palavrão eu ou não? Falo, difícil. Tipo, palavrão. Não difícil. É o palavrão. Assim, tipo um palavrão ah, que você filho fala. Ah, de la madre. Hum. Ela fala em outra língua. <laughs> ah, você é fala outro em... outro nível. Na é. conta do Madre, você manda um... Qual é da Argentina? É, filho, eu já falo filho é. dela puta. putana. Hijo dela putana, você manda <laughs> filho um... madre. Hijo dela madre. Esse é o chama o tio? Pra xingar quem? Toninho. Toninho. Seu bosta. Toninho. Vai. Toninho, seu filho da puta. Seu <laughs> merda. Vai se fuder, Toninho. Tchau. Da Marcos, Daniel falou, Marcos é um bosta. Daniel falou que você é um merda. Marcos Daniel falou que você é um merda de primeira linha. Seu bosta. Tchau. Naquele merda. Não, merda fedendo com mosca e milho. <laughs> Aquela bosta bem lazarena também, tá? <laughs> seu filho da puta. Felipe Fernandes, fala bola e carica. Venho acompanhando vocês a cada dia no Ticaracati Show de bola. Por gentileza. Xingue, meu amigo oh. Rafael Rolim. Oh. Conhecido como Zaca. O Zaca. Que, conheço um Zaca Eu também. Conheço um Zaca também. Que só trabalha de terça a quinta porque está aguardando a herança da coitadinha da avó dele. Oh, que filha da puta. Herança, velho. olha aí. Ó. A avó tem que tirar você do testamento. Como filha chama o da Rolim? Puta. Zaca. Não, o nome... Usar Rafael Rolinha. Rafael Rolinha? Rolinha, <laughs> Rolinha. Rafael Rolin. É. Eu não sei quem é a tua avó, mas se ela escutar isso aqui, já arranca esse filho da puta do testamento. <laughs> pra ele trabalhar esse vagabundo. O Felipe tá falando. O Felipe já goelou você, Rolinha. O Felipe, o Felipe quer que você, Zaca, saia do testamento você da se avó. Se fodeu. O cara <laughs> goelou você, tua avó vai tirar você do testamento. Viu? Tá, seu merda? Você vai se foder. <laughs> Filha da puta. É, falta um aqui. Vamos lá. Diego Rodrigues, carioca. Quando você vai voltar a correr no Gran Turismo? Aí, ó. Com a narração do Adriano Oliveira. Bora correr no Gran Turismo 7? Quando, Carica? Então, vai lançar semana que vem. É, é legal. Eu vou pra Interlagos, legal. hein, bola? Legal. Pro lançamento do jogo. Vai semana ser Interlagos? Vem. Legal. Vai ser Interlagos, Gran Turismo 7. Eu vou é. voltar em breve. Eu preciso só. Eu tô com um problema tecnológico. Tecnológico? É. O que acontece? Eu ligo o volante, meu sistema liga no home. E dá um lagzinho no jogo. Porque quando você faz assim ah, com o volante na televisão, dá um mínimo atrasozinho, entendeu? E esse mínimo atraso já faz toda a diferença na curva. né? puta na... também tá com as puta... O Vai que, cara? Falar, né? O que? O que? O que? Não, mas é sério. Bota seu carro pra um milionésimo e você fazia assim, ó. Você não, ele não mas responde. Mas eu não sou, eu não sou <laughs> profissional. Preste é atenção. Eu, eu não sou. <laughs> eu não sou de, o se você tá faz aí. assim com o carro, imagina eu você. Fizer assim. Eu coloco o controle, cara. Ele não tem o volante. O controle, pô. Eu gosto mais de volante. É, você é puta piloto <laughs> profissional, eu não sou. Ah, dá um lag. Vai você, pra, vou pra saber puta que tá. Porra de lag, <laughs> velho. Um Joga o jogo, dá um jogo com a turma e brinca. Tá é, bom. É isso aí. Porra. É, para de tanta... Bola, eu anuncio... Vamos lá. O que é que eu faço aí se você faz outros dois? Pode ser? Você que manda, cara. Então vamos lá. Então shopping, fala galera. Sempre com a gente. Sabe como melhorar o seu game favorito? Estamos dá... falando de jogo, né? Exatamente. Dá um upgrade aí no seu setup agora. Pra quem ama jogos, atenção, tem R$ reais de desconto pra todos os PCs do site com o cupom TICARACATICA. Então você vai lá na shopinfo.com.br, coloca o cupom chega na Catica sem mango para comprar um PC no site. Já ganha desconto. O cupomzão, tá certo? Shopinfo. Exatamente. E com pagamento parcelado em até 24 hum, vezes show, no boleto Show, e suporte para todos os cartões de crédito, inclusive o Digio Bola. Boa, mandou bem demais. Você pode usar o Digio também. Mandou Frete bem grátis para todo o Brasil. Suba de nível com Shopinfo Shop seco né puro shop. shop s h o p shoppingfutudojunto.com.br mandou bem shopping é demais rapaz Gustavo aí boletar. Gustavo Marquini boleta voltei com mais duzentinho para ajudar no carnaval de vocês boa Show. irmão obrigado e aí bora consultar seu score e descobrir se você tem crédito na praça isso é importante é, é porque score alto gente garante financiamento sem então, empréstimos então, e esse cara ó que legal que, que ele varegon.com FOREGON.com. Foregon. Oh. 100% de graça na faixa 0800 no Vasco. Consulta lá. Leva menos de dois minutos. Então se você quer saber se você tem crédito na praça, foregon.com, tá? Boa! Só você acessar... checa o quanto você pode buscar. Exato. Exatamente. Boa. Gostei dessa dica. De Vamos aí. lá, o Gabriel Gostou? Gomes. Fala, bola e carioca, beleza, rapaziada? Beleza, irmão. A Roupe Construtora, H O Roupa Construtora, é sua parceira ideal na hora de construir ou reformar sua casa, apartamento ou comércio. Atendemos toda a Grande São Paulo. Arroba Roupa Construtora. Roupe Construtora. Então, tá precisando aí construir, reformar, procura, a rapaziada, aqui. Isso ó, é arroba. importante, hein? É muito, muito. muito Saber a empreiteira pra fazer, né? Então aqui, ó. Você fica numa fria, né? tá? É. Então tá precisando, procura essa galera aqui. Quer reformar o seu Gabriel AP? Gomes que mandou pra nós. Quer reformar seu AP, cuidar, ver direitinho, fazer uma obrazinha Quer importante? Construir. Consulte a Hope Construtora. Hope Construtora, é isso aí, Carioca, mandou bem. Fechamos bola? Fechamos não. Não o quê? Não? Eu acho que pra fechar, Val, é. eu não sei o que você acha. Tá. Eu acho que tinha que ter um selinho. Você eu não, também um acho. Um lógico, ah, ah. eu estou com tanta um saudade. Ah. Nossa, ele veio lá de longe. Não, lá de Itanhaém. Duas, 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 duas horas. Sabe que horas não é que beijo? eu beijo, Eu não tô de é. personagem hoje. Sabe A gente faz horas. o personagem. Não, não. não. Sabe melhor, que horas nivelou? que eu saí de Itanhaém? É. Sete Aí, horas também. da manhã. Eu cheguei aqui nove e meia. Dá sim, Não precisa. Não, me dá um abraço, tá bom. Eu então dou vai um lá dar um abraço. Eu tá dou bom. um abraço no Paulinho. Tá bom, vai lá dar um abraço. aquilo foi uma brincadeira. Mas não é... Como é que fala? Se contentar com pouco. Contentar. Contentar. Não, Paulinho... Quem quiser o Paulinho como quem quiser ser companheiro do Paulinho, Miguel, como é que ó faz? Olha o Miguel, olha o Miguel. Tem que botar Liga pro está... meu celular. Mas ele dá um celular no ar, Paulinho. Não. O que nego vai inclinar tua contra? Meu... Então é qual é o número, Paulo, Paulinho? Lugar? Tudo, claro, né? <laughs> qual o número, Paulinho? Dá o um número aí. Não. Já deu duas vezes. Ele já deu, é. é tá tá já, bom. De eu já de deu, ele já deu. Você não... quer abrir o um Instagram? Nós vamos fazer o Instagram é, do Paulinho da Ele nem está mexendo no Instagram. É, eu não sei mexer Mas você tem celular. Tem coisas, O Instagram é facinho. Quer ver faz, o que ele não, não. tem? Mas o é. meu celular, bola, vê se você consegue um para mim através dos patrocinadores. Eu, vou tentar, eu tentar, tá bom. tenho um celular muito. Muito ruimzinho. Muito pobrezinho. Acho que nem tem entrada nem de, tem entrada de Instagram. Não tem entrada. O de meu Instagram. é bem tá. fuleirinho. Tá bom. Vamos um ver, um vamos empresário ver. que queria dar um, um, um celular vai, vamos para Paulinho Rola. Vai dar um abraço nele. Eu então agradeço. Embora. Eu vou dar. Pa... Nós vamos abrir uma conta da Digio. <laughs> você não tem conta, corrente? <laughs> tem que ter uma conta. Eu vou abrir uma Quando conta. eu tava no você. pânico, até eu tinha vontade de abrir uma poupança, né? Uma não, mas, mas a gente da... vai abrir uma conta. Né? Vamos abrir uma conta. Um Duas banco, contas. Um banco digital. Nós vamos é, abrir uma Digio e uma Ativa para ele. Seus... Ele vai investir o quê, coitadinho? Ué, a roupa ele vende lá, ué? Tá bom, hein? Ele vende. A cada três vestidos que ele vende, um ele aplica. Nativa. Os dois melhores, Ué, Vai ter tá dinheirinho deixado. pra comer vai lá, pizza. Um só, Mas vai ter um ter menino saber, mais novo né? pra levar para jantar. e me ensinar a administrar. Hello? <laughs> né? Ela vai ter que me ensinar a administrar. <laughs> é, é, verdade. vou dar um abraço, Paulinho, galera. Sim. Vai lá. Até semana que vem, Val. Peraí, deixa eu agradecer Aval a Val primeiro. Pera aí, vem cá. Hello. Querido um Val, obrigado, de coração. Você é uma querida. Val demais, Sucesso pra você. Então você já sabe, você que ir para Monte Verde lá? Lá no Jardim Mountain. Hello, Estou esperando vocês. E Piracaia também. Piracaia no Lago de Como também. Então, <laughs> obrigado por ter vindo. Pokerstars.net. Obrigada adorei. Um beijo. Obrigado, Pokerstars.net. Obrigado. A Prosoja. a ProSoja. A ProSoja Mato Grosso, tamo junto. E Paulinho, vai vem cá me dar um abraço. Vai lá, um eu Vem até semana que vem. Vem cá, Paulinho, me dá um abraço. É. Vale, vai lá. Vai feliz da minha... Ah, ah tudo ah, bem. Vem cá, vai pra cá. Vai pra cá.